Olá, pessoal. Muito boa noite a todos. Esse é o primeiro dia do nosso workshop, iniciando o seu projeto de MedPaint em 2 dias, uma iniciativa da IBAC. Tá todo mundo me ouvindo bem? Vou pedir vocês me darem aquele ok aqui no chat, contar para mim de que cidade e estado vocês estão falando. Contar para mim também se essa é a primeira vez que vocês vêm ao evento da IBAC ou se vocês já estiveram aqui em outros eventos. Se você tiver assistindo a gente pelo YouTube, você não vai conseguir visualizar o chat, porque ele fica desativado no YouTube, tá bom? Para a gente concentrar nossa comunicação aqui no site da EBAC. Então, vem para ebaconline.com.br/webinars, procura o nosso evento pelo nome, que daí você consegue falar com a gente aqui, tá bom? Vamos ver. Salve, salve! Boa noite! Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Estão ouvindo bem? O áudio está ótimo, que maravilha. Santana do Livramento, ABC Paulista, São Paulo, Porto Alegre, São Paulo. Eric já participou de outro evento. Kevin falando de Portugal, Fernanda de São Paulo, Niterói, Santa Catarina, dá para ouvir bem. Primeira vez aqui do Rafael, Jéssica de Sorocaba, sempre está aqui nos eventos, que legal. Rio, Salvador. Gabriela, primeiro evento também. Robson de Curitiba, Ingrid de Londrina, Rebeca de Curitiba, Francine de São Paulo. Isso aí, gente, podem ir me escrevendo aqui. Deixa eu me apresentar para vocês, quem não me conhece. Eu sou a Fernanda Tonoli, tá bom? Acompanho vocês, o evento todo, fico com vocês conectada aqui pelo chat. Aqui pelo chat também que vocês enviam suas perguntas para a nossa convidada logo mais, tá bom? Bom, gente, a EBAC é uma escola de arte e tecnologia que oferece cursos de iniciação e especialização nos formatos presencial, online ou híbrido. O grande diferencial da EBAC é que não vendemos somente cursos, nós acompanhamos vocês na busca pelos seus sonhos, com um time de professores de altíssima qualidade que desenvolvem cursos com conteúdo aprofundado e totalmente focado na prática. A cada módulo você tem um acompanhamento individualizado dos nossos tutores, que te ajudam a melhorar a cada exercício. Aqui nós temos também mais de 40 empresas parceiras que nos oferecem cases reais para os exercícios finais dos cursos, presenteiam nossos alunos com licenças de uso de softwares e nos ajudam no desenvolvimento de nossas aulas. A aula que você vai assistir aqui hoje, ela está relacionada ao nosso curso online Matte Painting para cinema, publicidade e games, que é pensado para quem quer trabalhar com arte, criando cenas e cenários impressionantes em ambientes digitais. O curso ajuda você a encontrar uma vaga no audiovisual e também a conquistar novas oportunidades na pós-produção de filmes, séries e games. Deixa eu dar uma olhada, quem mais se manifestou aqui? Santa Maria Sumaré, salve Sampa City, isso aí, Leonardo, primeira vez, Natal, Rio Grande do Norte, Cruzeta, Rio Grande do Norte, Campinas, Murilo, segunda vez, que legal, Maceió, Caxias do Sul. Muito bom, gente. Recife, Rio de Janeiro, gente do Brasil todo, interior de Minas. Eba, que legal. Rafaela do Rio é o primeiro evento. Muito bom. Sejam todos bem-vindos. Eliane, primeira vez também. Vão compartilhando aqui com a gente, até para vocês se conhecerem também, para nossa convidada conhecer vocês, que já está aqui no backstage, tá bom? Bom, gente, quem está aqui hoje deve ter interesse na área de matte painting, né? Então, eu quero compartilhar com vocês aí as principais habilidades que a gente tem que desenvolver para se dar bem na profissão. Olha só, separei aqui algumas delas aqui na tela. Então, são várias habilidades que a gente precisa desenvolver, que podem ser desenvolvidas de várias maneiras, por diferentes métodos, mas a EBAC te ajuda a compilar esses métodos para que o seu caminho seja um pouco mais rápido, tá? Mais tarde eu vou falar um pouco mais sobre isso para vocês, na segunda parte do evento, eu vou apresentar para vocês o nosso curso e vocês vão ver que é muito legal. Antes de chamar a nossa convidada, eu quero conhecer ainda um pouquinho mais de vocês, então vou pedir para vocês colocarem aqui para mim no chat. Número 1, se vocês já trabalham com matte painting. Número 2, se você trabalha com pós-produção, mas ainda não conhece a técnica de matte painting. Número 3, se você quer começar a trabalhar no audiovisual. E número 4, se você ainda não sabe se quer ingressar no audiovisual, se você ainda está pesquisando aí um pouco mais a área antes de tomar uma decisão, tá? E se nenhuma dessas opções também contemplou a sua história, conta para mim um pouquinho sobre você aqui no chat, para a gente poder se conhecer melhor. Lembrando que se você chegou agora, você está no YouTube, você não deve estar conseguindo visualizar o chat, porque ele fica desativado no YouTube. Então, vem para ebaconline.com.br/webinars, procura o nosso evento aqui pelo nome para poder interagir com a gente, tá bom?
Já estou recebendo as respostas aqui. O Renato já faz o curso de matte painting com a gente, excelentes conhecimentos. Vamos que vamos. Eva, que legal, Renato. Muito bom. Vamos lá. 1, 1, 2, 1, 3, 4, 4, 3, 4, 4, 4, 2, 2, 4, 2, 4, 1, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 2, 1, 2, 4, 4, 3, 3 e 4, 2, 4, 3, 2, 4, 2, 2, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 3, 4, 2, 4, 4. Olha, tem bastante, tô achando que tem mais 2 e 4 aqui. Vamos ver. Uma galera que trabalha com pós-produção, mas ainda não com matte painting. E uma galera que ainda está conhecendo melhor a área para decidir por uma nova carreira. Muito bom. Vocês vão ver que a nossa convidada aqui é cheia de dicas e causos para contar para a gente. E vai contar muita coisa legal aí para vocês juntarem aí nessa panelinha das informações para tomarem suas decisões. Vamos lá, Rafael trabalha com tratamento de imagem, design gráfico, entrou para conhecer um pouco melhor a área de matte painting, legal, curte a área de games, muito bom. O Kevin trabalha já com VFX e motion há algum tempo, nunca ouviu falar do matte painting, quero aprender sobre essa técnica, maravilha. Muito bom, o Fábio trabalha com motion, quer evoluir nas composições. A Rafaela, ilustradora, trabalha um pouco com matte painting, mas não tão detalhado. Que bom, gente, muito bom. Vamos lá. Só um minutinho. Cadê minha apresentaçãozinha? Aqui. Quem participa dos nossos eventos tem direito aí a uma série de vantagens. Então, vocês têm direito a um desconto especial no nosso curso de matte painting, que eu vou dar mais detalhes depois. Quem se matriculou no curso tem direito a um curso bônus incrível para te ajudar a se especializar na manipulação de imagens e a uma licença gratuita de um software imprescindível para pós-produção e mais um brinde maravilhoso. Quem fica com a gente no workshop até o fim do dia de amanhã ganha um presente especial aqui, que eu vou colocar aqui no chat, e também ganha o certificado de participação. Já vou explicar um pouco mais aí sobre tudo isso para vocês. Eu vou também te contar como a EBAC te ajuda a conseguir o seu próximo emprego, tá? Se você quiser dar uma espiadinha no item 1 sobre o curso, ou se você não puder ficar até o fim do evento, clica no botão que aparece aqui embaixo da nossa tela e garante seu desconto, porque ele é exclusivo dos participantes do evento de hoje, tá? Pode clicar no botão com tranquilidade que você não vai se matricular automaticamente no curso. Eu te prometo, posso até te mostrar isso depois. Pode confiar, você vai clicar no botão e preencher um cadastrinho com nome, e-mail e telefone, só para que a nossa equipe entre em contato com você, já sabendo que você estava no evento e que você tem direito aí a esse descontão especial, tá? Sobre o certificado da EBAC. Quem participa desse workshop tem direito a certificado de participação gratuito emitido pela EBAC, tá bom? Para garantir o certificado, basta preencher e enviar até às 16 horas de amanhã um formulário que eu vou colocar hoje aqui no chat, tá bom? Você vai receber o certificado em até 10 dias úteis, então até o dia 7 de outubro, você vai receber o certificado no e-mail que você vai colocar nesse formulário que eu vou colocar aqui. E você também pode concorrer a uma bolsa integral no nosso curso online de matte painting. Para concorrer à bolsa, é só enviar até às 16 horas de amanhã a atividade que será solicitada hoje pela nossa convidada, pela professora, tá bom? Vocês vão enviar essa atividade através do mesmo formulário do certificado. E para concorrer à bolsa, é preciso caprichar aí na última resposta do formulário, tá? Então, eu vou colocar daqui a pouco um formulário aqui no chat, vou repassar. Por esse mesmo formulário, vocês vão enviar uma atividade que ela vai solicitar. Vocês precisam enviar até às 16 horas de amanhã. E aí, ao enviar a atividade, vocês já vão preencher os seus dados ali. São esses dados que a gente vai usar para emitir o certificado, tá bom? Então, para enviar para a gente até às 16 horas de amanhã. Daqui a pouco eu coloco o link aqui. O nosso workshop de hoje é com a Luciana Zambuja, formada em publicidade pela ESPM. Ela tem atuado nos últimos 5 anos como VFX Artist e Matte Painter. Ela foi Matte Painter na TV Globo, na Mística Post, Texture Artist, na produtora japonesa Azuki, passou por empresas como Archigraph e Shiggles Fly. Acho que é isso. Atualmente é Matte Painter na Casa Blanca e está realizando um trabalho incrível para um curta-metragem do diretor Chris Tex, em parceria com a Tribu Post. Na aula de hoje, a Luciana vai apresentar um pouco dos trabalhos dela para vocês. Ela vai falar como chegam os projetos aí para o Matte Painter e a importância do clean-up na preparação da imagem. E amanhã, aí ela vai também hoje dar as instruções para a atividade que vocês vão fazer. E aí, amanhã, ela vai estar aqui com a gente e ela vai fazer uma análise geral das atividades que
que ela vai receber e vai selecionar somente algumas delas, por conta de tempo aqui, né? Vai selecionar algumas delas aqui para comentar em mais detalhes ao vivo, tá bom? Já aproveitando para repassar aí alguns conceitos e dicas, certo? Preparados todos? Luciana, seja bem-vinda, boa noite. Olá, olá, entrei? Oi, entrou, tudo certo? Tá aí, lindona. E aí, gente, boa noite, boa noite. Eu não tô lendo o chat porque eu tô no aplicativo, aí infelizmente não consigo ler, porque eu adoro ler e Não, é responder. muita coisa, né? Mas Fica tranquila. hoje acidentes acontecem, né? Meu Mac explodiu, é, pois é, acontece. E aí eu tô no PC e aí tá essa loucura toda. Faz parte. Ah, que loucura. Lu, seja bem-vinda. Prazer Obrigada. enorme te receber aqui de novo. Se você quiser se apresentar um pouquinho mais para eles, fica à vontade, tá bom? E quando você quiser que eu compartilhe as coisas aqui, é só falar. Tá, então, eu sou matte painter, tenho mais ou menos 3 anos. Antes disso, eu trabalhava com manipulação de imagem, no setor de arte da Osklen, na Cibus Fly, na pós-produção de arquitetura, também em escritórios de arquitetura. Bem rodada, moda, TV, publicidade, arquitetura, né? Esses nichos. Entendeu? E agora eu estou bem focada com o matte painting para filme e séries de TV e novela. Entendeu? Aí é isso. Perfeito, Lu. E aí, a gente coloca, já quer que eu coloque o seu nome Cara, para eles? coloca, porque aí eu vou explicando, o pessoal vai vendo, vai perguntando coisas. Maravilha, vou colocar aqui, gente, só um minuto, Ok? compartilhar aqui. Sem som, né, Lu? É sem som, porque aí a gente vai pausando, vou explicando o processo. Aí Deixa amanhã, eu só. enquanto você procura, eu vou falar o seguinte: amanhã eu vou mostrar o breakdown do curta do Chris Tex que a gente está fazendo, explicar, dá mais destaque para isso amanhã, que está sendo um projeto bem bacana, bem legal, que está reunindo, que reuniu várias produtoras do Rio, de São Paulo, a Blend, a Tribo Post, a Mística. Entendeu? E, tipo assim, tá sendo bem legal, porque tem muita gente de comp, muita gente de 3D, muita gente de matte painting, entendeu? E Que aí, tipo legal. assim, o Cris deu uma liberdade para a gente mostrar um pouquinho do breakdown, dos trabalhos, até de concepts também, de coisas, de concepts 3D, entendeu? Bastante Eba. coisa para mostrar amanhã e também conversar. É isso. Feito. Tá ótimo. Eu achei aqui, tá? O compartilhamento. Vamos lá. Tá vendo aí, Lu? Tô vendo. Vou dar o play, tá bom? Pode dar o play. Esse daí é um reel mais antigo meu. Essa daí, ó. Isso daí foi. Pausa um pouquinho para voltar ali, porque foi muito rápido. Volta um pouquinho, Fernanda, para explicando. Aí, deixa aí, pausa aí. Isso daí, como vocês podem ver, para quem não sabe, aqui no Rio de Janeiro, isso daí é Curicica, tá? Isso daí foi para a novela Deus Salve o Rei, novela das sete da Globo. Entendeu? Então, o objetivo era tirar a Curicica ali de trás, como vocês podem ver, tem umas casas, né? Aquele morro característico de Curicica. Quem passa por aquelas bandas sabem, entendeu? Então, tipo assim, nesse caso, a gente teve que trocar o fundo, que a gente fez, tipo, o nome disso foi um backlot, entendeu? Aí pode dar o play um pouquinho só para ver como é que ficou. Aí, tá vendo? Arvorezinhas. Essa parte de duplicar as cabanas não foi o Matt Spence, isso daí foi o Diego Tomazinho da Comp, tá? Mas aí as árvores, os morros ali atrás, o céu, tudo para dar uma descaracterizada para não ficar mais Curicica, entendeu? Então, em Deus Salve o Rei rolou muito isso. Vamos lá, para a próxima, por favor. Mesma coisa ali atrás, tá vendo? Esse daí foi bem legal, porque tá vendo o telhado? Cara, tá morrendo direto ele, coitado. Ó, o telhado, eu coloquei esses musgos além do fundo, né? Entendeu? Então, tipo, o matte painting também, nesse caso, não foi só do fundo ali da paisagem onde a Bia Arantes está passando, que ela é uma bruxa na novela, entendeu? Tá vendo antes? O antes, que tem um croma azul ali no fundo? Aí, ó, tá vendo? Pausa no croma azul, por favor. Passar rápido, peraí. Calma Pois aí, é, tem que gente. fazer bem Vamos assim. tentar. Aí. Ela morreu de novo. Aí, tá vendo? Aqui tem o croma azul, tá? A gente recebe a cena assim. A gente recebe um frame assim, tá? Do artista de comp.
Ele manda para a gente um frame assim, tá? Parado mesmo. E aí, o que, que acontece? Esse croma azul, você vai conversar com o seu supervisor, vai ser passado para você. Olha, Lu, a gente tem que colocar uma floresta aqui atrás, com umas pedras e tal, não sei o quê. Esse telhado está muito limpo. Você viu o cenário maravilhoso da cenografia. Vocês podem ver aí as árvores e tal, realmente sensacional. Só que aí, esse telhado era para deixar uma coisa, sabe, com mais musgo. A parede também, deixar um pouquinho mais suja, além do fundo... do matte paint do fundo para criar aquela extensão de ambiente com pedras, florestas, entendeu? Agora pode dar um play. Ela era uma bruxa na novela. Eu não acompanho muito a novela, desculpa. Tá vendo? Aí, olha como é que ficou. Aí a gente entrega pro artista de comp e ele usa o nosso fundo. Essa daí foi para a Zorra Total, é um castelo, e esse fundo todo, novamente, o croma ali, eu fiz o fundo todo, a parede, as janelas, entendeu? Porque não era um castelo, obviamente, peguei parte do cenário, usei também como referência e aproveitei a luz também da janela, da luz do próprio cenário, do estúdio mesmo, entendeu? Para a iluminação, a gente tem que prestar muita atenção de onde está vindo a luz, entendeu? E aí, meio que o supervisor, ele te dá uma dica, um horizonte. Ah, coloca um negócio aqui, coloca um negócio aqui. E, às vezes, você tem liberdade até para colocar mais coisa. Entendeu? Aí é a mesma coisa também. Legal. Mas muitas dessas coisas a gente monta pedacinho, pedacinho. Nunca vem uma imagem inteira, sabe? Você monta detalhezinhos, morrinhos, né? Detalhezinhos de grama, não sei o quê, tá. Aí é a mesma coisa também pro Zorra. Cadê? Vou voltar de novo essa pra gente ver, né? Peraí. O que passa tão rápido, né? Pra gente que tá vendo pela primeira vez. É porque o whipzinho do... Tá voando. Que legal. Olha lá, tá vendo? Aí a gente pega, geralmente a gente pega ou shutter ou tipo de banco de imagens, dependendo da produção, quanto mais grandiosa a produção, mais imagem você vai ter. Essa daí dá uma pausa ali, volta um pouquinho. Gente, essa daí foi pra novela, simples que essa novela da porra da Juliana Paz, que ela fazia bolo, gente. A dona do pedaço? Ixi, não, acompanho também. Porra, eu sempre esqueço. Então, gente, aqui no chat, se alguém quiser, se alguém souber, conta pra gente. A novela que a Juliana Paz fazia bolo, cara. Cara, e fazia um bolo de verdade, levavam lá pro salão de efeitos, a gente comia bolo. Verdade? Bolo. Tá falando, gente, que ela tem muitos casos. É o bolo da paz, Maria, uma parada assim. Era realmente, a galera realmente fazia o bolo pra galera comer e tal. Então, esse daí, volta um pouquinho ele, Fernanda, por favor. Ela tá até ali na garagem ali, com a galera. Então, esse daí vai passar um pouquinho do Zorra. Aí, pausa. Aí, tá vendo? Esse daí, o que acontece? Não, pausa naquele início, sem ser nesse, no outro. Só pra galera entender um pouquinho. Um pouquinho mais, antes de ter aqueles prédios ali no fundo. Que a árvore está mexendo, tá vendo? Assim? A árvore até aqui? Não, no outro. Que ela tá, que é a da outra esquina. Ixi, peraí. Do anterior? Depois, bem... Parou. Tá vendo? Antes, aqui? Tá vendo? Um pouquinho mais. Antes de... Mais para trás. Isso aí. Aqui. Isso. Tá vendo? Olha só. Isso aí, que acontece? A gente recebe... essa cena, isso daí foi gravado, né, nos estúdios Globo, na cidade cenográfica, e teria que ser como se fosse em São Paulo. Aí o que acontece? Geralmente tem um fotógrafo, nesse caso foi o João Gurgel, que vai lá para São Paulo, na pré-produção da novela, tira fotos pra caramba de São Paulo, de prédio, de lado, de não sei o que lá. Bastante material pra gente, bastante material. E aí, o que acontece? Aí chega pra gente essa cena, assim, com esse fundo, e fala, olha, a gente precisa colocar uns prédios vizinhos de São Paulo aqui, entendeu? Mas aí, nessa novela, a gente teve uma liberdade de somente usar os prédios de São Paulo para dar uma misturada, até para não ter aquele lance, não precisa definir um bairro certo de São Paulo, entendeu? Então, beleza. Aí eles até falaram, dá uma trocada, o diretor quis assim. Aí o que acontece? Aí a gente tem esse pedacinho azul ali, onde tem o céu, que é para enfiar os prédios. O que acontece? A gente nunca coloca os prédios, ou quando a gente for fazer o matte paint da cidade, a gente nunca coloca daquele tamanho azul. A gente sempre coloca maior, porque vai que a câmera dá um movimento, você precisa
de mais imagem para cá ou para cá, entendeu? Então a gente nunca faz do tamanho certinho as luzes, a gente sempre faz com bom sangramento, entendeu? Aí dá o playzinho só para ver como é que ficou essa. Pum, pum. Né? Lá, pá, entendeu? Aí metemos os Incrível, prédios. gente. E aí as arvorezinhas que já estavam aí é com o cara da Comp, que chorou bastante, fazendo a rotoscopia, né, dessas árvores, porque movimentozinho ali, pô. Isso daí ele fez no Flame. Os softwares de Comp geralmente são o Flame e o Nuke são os mais usados. O Nuke, por enquanto, está ganhando no mercado. Eu, particularmente, sou Team Nuke. Entendeu? Ah, Boa. cara, eu tentei o Flame, sabe? Mas eu achei ele meio. Não digo que é fácil. Eu chorei muito, foram lágrimas de sangue, entendeu? Mas depois que você entende o processo, né, que as suas lágrimas secam, você entende o processo, você começa. E quando você entende o processo de Nodes, do Nuke, que mais para frente eu vou explicar o que é isso que vai aparecer aí, até outros softwares que usam Nodes. Mais para frente eu explico. Nodes são tipo os layers em latim, tá? No Photoshop tem layers-ins e no Nuke são nodes, entendeu? Quando você entende esse processo de nodes, você até vai pegando outros softwares com mais facilidade, tipo, não é daquele desespero que você vai ter como se fosse a tua primeira vez no Nuke, entendeu? Tipo, não vai ser uma coisa escandalosa, desesperadora, entendeu? Como foi minha primeira vez no Nuke, como de muitas pessoas. É uma coisa triste. Mas agora a gente está numa relação bem legal, eu e o Nuke. Então, aí a Que gente bom. pegou. Ô, Lu, eles estão Ah, aqui passados, viu? tá. Tem perguntas aí? Muita gente não conhecia, assim, de fato, que era Mad Paint, então amando aqui. Ah, tá. Então, aí o que que acontece? A gente pega, coloca esses prédios. Aí você deve, a galera deve estar perguntando, mas como é que você entregou, no caso, essa imagem aí, esses prédios, como é que eu entreguei para o cara da Comp isso? É, o Eu não Renato tinha entreguei com perguntado aqui, ele perguntou assim, ó, Renato. Luciana, a manipulação é feita em cima de um frame que o comp te manda? Sim, mas aí o que que acontece? É Renato, né? Isso. Prazer, Renato. Aí o que que acontece? Acho que foi esse daí foi o Claudinho Iório. Claudio Iório me mandou esse frame, tá? Para quem não sabe o que é o frame, tipo assim, quando você meio que pausa, que nem ela pausou aqui o vídeo, e pega essa cena e me manda como um TIFF, como um PNG, como um XR, still. Aí a partir disso eu faço matte paint. Nessa cena aí eu coloquei os prédios. O que que acontece? Quando eu vou devolver para o Claudio Iório esses prédios, eu não vou fazer a máscara das árvores na frente, daqueles galhos e tal, não sei o que. Isso daí é com ele. Eu vou entregar limpo, enorme ali, sem esse frame, sem estar tá fletado. Esse frame é da Juliana Paes atravessando na frente do Del Rey. Tá vendo? Carro antigo, Sim. beça, carro de vovó. Então, aí o que que acontece? A gente devolve sem esse frame da Juliana Paes. A gente só devolve o fundo dos prédios. A gente usa esse frame da Juliana Paes para a gente saber. No Photoshop, como posicionar? Ó, o prédio vai ficar aqui, aqui, aqui. Depois a gente joga fora a gente coloca essa Juliana, o frame da Juliana Paes numa layer acima, embaixo a gente coloca os prédios, tá? A gente vai montando os prédios, tá, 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 tá. Ah, beleza, vai ficar assim, show. Depois a gente joga fora aquela layer de cima da Juliana Paes e devolve somente fletado, ou às vezes em layers, tá? Pouquíssimas. Os prédios, porque de repente vai que ele quer dar um paralaxe, entendeu? Aí você devolve o prédio, esse prédio grandão numa layer, os outros prédios em outras, entendeu? Mas não tantas, entendeu? O ideal para a Matte Paint mandar para o cara, para a pessoa de comp, ou você fazer uma pré-comp, é você não ter muitas layers, entendeu? Você tem que ter aquele PSD teu, enorme, com os detalhes e tal, não sei o quê, salva, beleza. E você tem que ter um outro PSD simples. Entendeu? Caso você precise mandar isso para o cara da compra. Ou então, dependendo do tipo de matte paint, como nesse caso, você pode fletar tudo, ou seja, achatar tudo, e mandar como um TIFF, como um PNG para ele, que ele vai pegar esse fundo e ele vai lá aplicar. Entendeu? Ele vai fazer rotoscopia e tal, não sei o quê, e vai chorar um pouquinho lá com as árvores. Mas aí é compra. Pode ir. Maravilha. E aí você manda para ele então isso aí, uma imagem estática também, Sim, certo? sem o front. Ele só me manda esse Isso. frame só para eu ter referência de como é que eu vou montar. Entendeu? Perfeito. Aí Ótimo. tem a Que outra, legal.
Aí tem outro ângulo da Juliana. Ela na garagem, com os tios, sei lá. Aí, ó, tá vendo? Ele tava branco, coloquei esses prédios também, mesmo esquema, entendeu? Gente, que incrível isso. Aí, e esses prédios, o que que acontece? Eles não são, tipo, uma única foto que o João Gurgel colocou lá, não. É, são vários prédios que a gente meio que seleciona. Esse daqui vai ficar um pouquinho na frente, esse daqui vai ficar um pouquinho atrás, porque a gente teve essa liberdade de dar uma descaracterizada até para dizer, mas qual bairro é esse? Não sei, não sei. Pode ser Bexiga? Não sei, não sei. Na novela diz, mas ninguém olha para prédio. Então, dependendo, né? Sei lá. Quem conhece ali, aqueles prédios ali, de repente tem alguém aqui no chat que vai falar assim, pô, mora naquele prédio grandão. Então, é isso. Sim, é. Aí, esse daí também foi a mesma coisa. Montei, depois eu entreguei só os prédios, entendeu? E aí, Certo. ele fez lá o K-Lightzinho para tirar o chroma e colocar meus prédiozinhos atrás. É isso, para dar uma. Isso daí também rola muito a gente fazer, colocar prédiozinho, cidade atrás e tal, não sei o quê. E aí tem que ver, tem que ver o lance de ângulo, tem que ver o lance de luz, tem que ver várias coisinhas para bater, entendeu? É legal, mas tem muita gente que fica meio de saco cheio de ficar fazendo prédio, mas faz parte, infelizmente faz parte também. Isso aí, temos que saber, né? O Erlon perguntou: o que é rotoscopia? Rotoscopia é mais a galera de composição que faz isso. Eu acho que a galera de motion também faz um pouco de roto. Vocês não fazem um pouco de roto? Eu não sei, vocês fazem? Galera, tem gente de motion aí, pode responder. Gente, galera de motion, responde pra É. gente aqui se vocês também No fazem. matte painting você não precisa fazer rotoscopia, tá? Rotoscopia, eu vou dar um exemplo meu, tá? Que eu vou mostrar amanhã. Tem uma cena de uma menina que ela sai de um buraco da montanha com uma arma e olha lá para baixo. Na cena original, ela estava no estúdio, né? Ela, bonitinha no estúdio, filmaram isso, vou mostrar essa manhã, e depois a gente colocou ela no olho de uma montanha enorme, entendeu? E aí o que que acontece? Cada vez que ela vai fazer que ela estava fazendo esse movimento com a arma, você tinha que fazer um pontinho no look para acompanhar, para fazer a rotoscopia, entendeu? Para, tipo assim, deixar só a menina, tirar todo aquele fundo de estúdio e colocar ela como se ela tivesse naquele olho da caverna, entendeu? Então, esse processo que você faz, às vezes, de um frame por frame, é chamado de rotoscopia, entendeu? É Tem cortar a pessoinha, né? uma profissão só disso. Tem uma galera só disso. Tem uma galera que só faz roto. E essa galera faz umas rotas assim maravilhosas, movimento de cabelo. Pô, é tipo você fazer uma máscara no Photoshop, entendeu? Só que no Photoshop é estilo. Agora imagina você fazer esse movimento. É muito legal. Legal. Galera de motion aqui está dizendo que eles fazem bastante, Aí, viu? tá vendo? Então eles sabem Com algumas bastante aí. lágrimas. Com algumas Aí, tá lágrimas. vendo? É, a galera chora. Não, mas a galera chora. É porque, tipo assim, é porque Sim. geralmente a galera tem o profissional de rotoscopia, que até eu conheço um, que é o Danilo, que ele é sensacional, maravilhoso de look. Ele foi para fora para fazer roto, entendeu? E o cara faz bem pra caramba, entendeu? E geralmente a galera de compra tem que fazer, às vezes, não sei o quê. Mas aí você pensa, né? Você tem que fazer, sei lá, 3 mil frames e não dá, e o track não tá segurando, e você tem que fazer uma roto, é meio, sabe, meio sacalzinho. Entendeu? Amanhã eu vou explicar melhor isso, mostrando a cena do Legal. olho, entendeu? Até para entender esse processo mais da rotoscopia no look, entendeu? Então, tipo, é uma coisa chatinha, mas é uma coisa assim, às vezes é necessária, entendeu? Mas Sim. não é nada tipo, meu Deus do céu, não se compara a primeira vez no Maya ou no Nuke. Graças a Deus. Lu, e o Aí eu tô Wagner? assistindo a galera. Gente, Nuke não é isso tudo, não, gente. Não, Nuke, não, Nuke não imagina. é isso tudo, não. Pior é o 3D Max. Pronto, falei. Ah, 3D Segura. Max não dá, gente. Não dá, não gosto. Desculpa, gente. Eu sei que tem gente aí de arquitetura que gosta. Parabéns, cara, eu tenho muito orgulho de vocês, cara, porque olha, 3D Max, olha, palmas, palmas, porra, palmas. Cara, eu sinto inveja de vocês. Falo, cara, vocês vão pro céu, sabe? Vocês vão pro céu. Porque 3D Max, vocês vão pro céu. Porra. Mas vamos lá, continua aí.
Alan, já vou colocar o Instagram dela aqui. É que você vê que ela é uma metralhadora aqui, ó. Eu não consigo descompartilhar a tela aqui e colocar, mas daqui a pouco eu coloco. Eu tô tomando Sprite. O Wagner perguntou: geralmente, qual é o tamanho desses arquivos que você manda de volta? Ah, então, o que acontece? Primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente faz o MatchPaint também é de passado, mas o ideal é você também perguntar, tá? Se vai ser HD, se vai ser 4K, tá? Tem lugares que trabalham com 4K. E aí você vai receber até o frame em 4K, tá? A Globo, geralmente, esses daí, a Globo geralmente trabalha com 4K quando era Ilha de Ferro. Tem uma outra superprodução. Se eu fechar os olhos agora também, que eu fiz, acho que também foi 4K. Entendeu? Então, tipo assim, mas o ideal, tá? De repente, você faz o dobro, tá? Mas isso, esse caso desses prédios, não teve necessidade de fazer o dobro do tamanho, entendeu? Mas quando é uma coisa muito mais sinistra, faz o dobro, faz um pouquinho maior, até para você ter uma qualidade, entendeu? Mas pergunta pro cara da comp, porque vai chegar em você esse material, geralmente quem vai te passar isso ou vai ser o supervisor, ou vai ser até seu próprio coleguinha da comp que vai pegar esse frame para você, ou você mesmo vai com teu supervisor e pega o frame direitinho, então não sei o que, o cara te dá o caminho lá, ah, é a cena tal, do capítulo tal, e você vai lá e pega um framezinho dessa cena. Entendeu? Mas pergunta se qual o tamanho que é, HD, 4K e tal, não sei o quê. Mas aí não tem problema. Se por acaso você... Ah, mas eu fiz 4K e era HD, tem algum problema? Não. O cara da comp pega e ele mesmo diminui. Isso daí é o de menos. O chato é quando é pequeno e você tem que aumentar, interpolar, e você perde muita qualidade do arquivo, entendeu? Uhum. É isso. Ah, tá, e 16 bom. Bits. 16 bits. Não salva imagem em 8 bits. Lá no Photoshop. Olha aí, hein, gente? 16 bits, entendeu? 32 no Photoshop é uma bosta para trabalhar. Isso daí muita gente sabe. E aí, tanto até que tem uma galera que está indo para aquele Affinity, né? Affinity, não é? Tem um que, por causa dos Aces, isso daí é uma outra coisa para um papo de amanhã. Mas é 16 bits, entendeu? Não manda 8 bits. Sabe quando você tem uma imagem que tem um céu meio degradê, e aí você olha e fala assim, porra, tem umas manchas listradas nesse céu, por quê? Porque tá em 8 bits. Olha aí. Entendeu? 16. E quando você pegar o próprio... E não tem necessidade, por exemplo, de eu pedir esse frame da Juliana Paz em 16. Entendeu? Uhum. Posso pegar esse frame da Juliana Paz e eu mesmo converter no Photoshop e em cima dele começar o match paint desses prédios com 16 e entregar 16 para ele, entendeu? É o JPEG, TIFF, PNG, PSD, whatever. É isso. Maravilha. O pessoal aqui quer ser seu amigo para vida, viu? Vamos lá, Lu. Posso colocar? Pode, claro. Vamos lá. Coloque pausa. Papum. É... Isso daí realmente é uma imagem real, é um carro passando. É uma cena da novela que a mulher se escondeu debaixo do carro. Quem vê essa novela sabe. E aí a gente teve que fazer umas aéreas, assim, tipo... E é engraçado que parece uma coisa meio fake, né? Volta ali um pouquinho daquela do drone, isso daí. Pausa, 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 pausa. Parece meio fake, né? Mas aí quando a gente vai ver imagem de drone aéreo, assim... Realmente é assim, é meio bizarro. Então, tipo, beleza. E aí, o que acontece? A Juliana Paz parece que ela, para fugir lá da cidade dela, que o Marcos Palmeiras tomou um tiro, aí ela foi debaixo desse carro e aí filmam de cima e tem uns caras ali parados na frente para fazer vistoria no carro para ver se ela não está escondida. Só que a mulher, ela é Hulk, cara. Ela está debaixo do carro. Ela é Avengers, tá ligado? Ela está debaixo do carro. Aí é isso. Foi essa cena, entendeu? A gente fez várias opções de drone, assim, que vai passando e tal. Aí, esse daí é mais simplesinho, entendeu? A gente pegou uns pedaços e tal, juntou, papá. Ah, lá, os caras lá fazendo. Aí, pausa aí do Rio de Janeiro. Da... Não, esse daí. Pausa no... E pausou. Ah, lá, isso daí é o seguinte. Essas são umas sequências de fotos que o fotógrafo, ele tirou aqui no Rio de Janeiro, num barquinho, treme-treme. Para quê? Aí vocês estão vendo essa cena no Photoshop. Eu estou montando um landscape, tá? O que, que é landscape? Landscape é meio que você pegar e fazer tipo uma. Vou explicar de uma maneira bem simples. É você pegar e fazer uma puta paisagem assim, com horizontal, assim, sabe? Tipo, então, ele queria isso.
Tá? Por quê? Porque isso daí foi para a novela das sete, daquela novela que, porra, Verão 90. O que acontece? Tem uma cena que saem potes de drogas da água. Isso aconteceu no Rio de Janeiro nos anos 80, sei lá, tem uma história dessa. E aí saem potes de água, de droga, dentro de potes de doce de leite. E aí o que acontece? A gente teve que pegar e fazer toda essa orla. Ele pegou, ele estava no barco tremendo, né? Por isso que as pessoas estão vendo que a foto tá meio torta para cá, tá meio torta para lá, tá meio torta para cá, porque ele estava, né, e tirando foto. E aí eu peguei todas essas fotos, juntei para fazer um landscape, né? Aí depois, aí juntou, depois a gente faz o matte paint e depois para poder fazer a aguinha. A aguinha foi fluído no 3D. Aí juntei tudo, cadê? Volta lá para a galera ver. Juntando, juntando para deixar rolando, juntando, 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 sepa, papapá, papapá, papapá. Aí, ó, esse daí é o look, gente. Pausa aí para galera chorar um pouco. Esse é o look. Essas bolinhas ali embaixo que vocês estão vendo são os nodes, projeção de câmera e tal. Isso é considerado uma aranha pequena, tá? Aranha é a parte de nodes, Essa pequena. aqui, né? Aqui embaixo, né, É isso Lu? aí. Eu fiz achando, tipo, porra, uma aranhona, uma cara, você vê umas. Tem gente que escreve o nome com as aranhas. Uma humilhação. Aí, então, o que que acontece? Aí ficou ali, para quem não conhece, aquilo dali é o Flamengo, Aterro, Rio de Janeiro. E aí os potes d'água saindo, entendeu? Foi o Hugo que fez no 3D. A água, o mar, ele fez no 3D e fez os potes. Entendeu? Eu acho que ele usou o 3D Max, hein? Eu acho. Esse daí também não tá no céu. Aí ele fez isso. Aí o que que acontece? Ele pegou o meu matte painting que eu fiz. Teve que ter o meu landscape montadinho bonitinho, aquele arquivo horizontal grandão, landscape. E aí, para quê? Para ele poder pegar e fazer a água no 3D e fazer o pote, entendeu? Depois, jogamos para o Nuke essa água que ele fez, esses potes saindo, juntamos para fazer a composição de cor, entendeu? Para juntar tudo direitinho. Depois disso, foi para o Geles, que era outro artista de comp. Para fazer no flame a comp final para ir pro ar, entendeu? Que tava meio que amanhecendo os potes de drogas dentro de doce de leite saindo do mar, entendeu? Foi isso. Legal Essa daí é a tela demais. do querido Nil. Tá vendo? Olha lá, gente. Essa daí pode pausar lá no início. Isso daí foi. Pausou. Esse daí é uma esquina de Copacabana, no Rio de Janeiro, aqui no Rio de Janeiro, Copacabana. Eu acho que nem existe mais aquela farmácia. Mas aí o que que acontece? Isso daí era para uma piada pro Zorra de um cara que entra numa pizzaria, tá? E aí ele fica no rodízio. E ele usa e abusa do rodízio. Quando ele sai do rodízio, o mundo já acabou. Piada, entendeu? Aquelas piadas engraçadas pra caramba. Aí o que acontece? Peguei Copacabana, a gente usou isso daqui. Isso daqui no vídeo, isso é um frame, tá? Mas no vídeo tava em movimento isso, né? O pessoal andando e tal, não sei o quê, porque ele tá dentro da loja com uma janela voltada para esse fundo aí, entendeu? Ele tá aqui assim, o fundo tá ali, as pessoas estão andando e tal, não sei o quê. É o vídeo. Aí eu recebi esse frame, pra quê? Por quê? Por que que eu recebi esse frame? Porque a partir desse frame, eu ia detonar exatamente nesse ângulo que estava em movimento tudo. Entendeu? Então, o meu objetivo era detone Copacabana para mostrar que o cara ficou anos aí dentro. O cara tá até de barba branca enorme, entendeu? Aí a gente pegou, aí detonei Copacabana para fazer a piada. No final, o Matt Spence ficou mais bonito do que a piada. Brincadeira, gente. Nossa, Entendeu aí? Tá vendo? que legal, As coisinhas e gente. tal. Aí Eu esse vou voltar daí. mais um pouquinho aqui, só mais uma Ah, tá. vez aqui. Nossa, Entendeu? que demais, gente. Detonando, detonando, detonando essas coisas, fumacinha. Tem os negócios que estão rápidos, caindo, mas isso daí eu fiz como uma pré-comp no Nuke mesmo. Então, tipo, mas não tem problema por quê? Porque aí geralmente você manda pro cara de comp e ele pega o teu script do Nuke, ele conserta essas cagadas. Por exemplo, a rapidez do fogo. Aí ele diminui.
Entendeu? Então, tipo assim, ele tem um controle. Mas eles gostam quando você manda assim, mesmo com essa voando, entendeu? Que eles rapidinho eles ajustam. Entendeu? Super tranquilo. Tava conversando até com o Cleiton. Cleiton, como se você recebeu umas cagadas assim de pré-comp? Não, isso daí a gente ajusta rapidinho. Papum, papum, papum. Então, beleza. Então, pode fazer o fogo sambar. Que eles que Deve ser demoram eles uma vão. delícia trabalhar com você, falar sério, né? Boa praça demais. E Então, esse, hein? esse daí foi um trabalho autoral. Meio que, sei lá, eu tava numa vibe assim de dar uma mudada aí no ambiente. Vocês estão vendo ali atrás que a cor tá diferente, ó, tá vendo? Que a cor ali atrás tá diferente, ele tá mais cinza, mas isso daí eu vou mexer na cor, porque no Matte Paint a gente também, assim como manipulação de imagem, a gente mexe muito, usa e abusa, né, do color grading, que é importante, para equalizar as coisas, as cores, entendeu? Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer tanto ou numa manipulação de imagem, ou no matte painting, até numa comp de vídeo, é ver se tá tudo batendo. A sombra tá tudo pro mesmo lugar, tá vindo aqui, tá a luz e tal, não sei o que, bateu, beleza. Encaixou? Encaixou. E depois você vai, aí você trabalha o color grading e tal, para encaixar tudo, entendeu? Dá para você não perder tempo numa parada que você fala assim, porra, a sombra tá diferente. Aí você vai ter um trabalho, ou você vai mudar a sombra em cima, que porra, é um trabalho de corno, ou você vai pegar uma outra, entendeu? Mas é isso. Então, qualquer coisa, você faz uma cagada e fala que é licença poética. Brincadeira, gente. É que eu sou uma artista muito expressiva, né? Então, Isso daí, no caso. peraí. Vou colocar mais uma vez esse, tá? Tá. Olha lá, tá vendo? Mudou, papapá, detonando, tatatá, tatatá. Mas esse ainda eu vou dar uns ajustes, eu vou tirar umas coisas, Gente, vou mas deixar que umas coisa coisinhas, maravilhosa. papapá. É engraçado, tem coisas que eu faço, não gosto, tem coisas que eu faço, ninguém gosta, eu gosto. É bizarro, mas faço. Nossa, muito incrível. Esse daí do olho, na verdade, isso daí o que que acontece? A moça morreu de olho aberto, né? Isso daí foi na novela O Outro Lado do Paraíso. Quando a Fernanda Montenegro chega loucaça dando tiro em geral. Pá, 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 mata todo mundo, entendeu? Aí o que que acontece? Bota fogo na casa e tal. Tem também uma cena que, obviamente, não colocamos a velhinha no fogo, por motivos óbvios, né? A gente fez isso na pós-produção, só que a gente teve que limpar o piso todo. Matt Spence também faz isso. Ele pega você, tipo assim, vou te dar um frame com piso e simplesmente fala, cara, iguala esse piso todo. E às vezes o piso ele tem umas texturas. Que você olha e você fala assim, bom, fudeu, desculpa. E aí você coloca uma boa música, né? E relaxa e vai fazer. Você vai lá fazer o piso, por quê? Porque tem que estar bonitinho. Na hora da cena, eles colocaram meio que um tapete de proteção para não vazar o fogo, né? Para não dar tanta merda, porque teve fogo, um pouco de fogo, um pouquinho só de fogo nos estúdios, não colocam mais tantos, né? Porque senão pode dar merda. Entendeu? Mas aí o que que acontece? Aí eles tinham que tirar aquele tapete de proteção, como se não tivesse aquele tapetezinho de proteção. Aí você tem que pegar e dar um piso limpo, original, pro cara da Comp aplicar e colocar a vovozinha de novo ali, bonitinha, né, no meio do fogo. E nessa cena aí, o que que aconteceu? A moça morreu de olho aberto. Beleza, normal. O diretor queria isso. Não, minha filha, pode morrer de olho aberto. Ela, pá! Morreu de olho aberto, vai radona. Só que o que que aconteceu? Ele decidiu que ela tinha que ficar com o olho fechado. Entendeu? Então, tipo assim, sim, às vezes o Matt Painter faz trabalho também de manipulação de imagem. Então, aí beleza, vamos fechar o olho da moça. Deve ter ficado pau da vida quando foi pro ar, imagina, porra. Né? Tô lá, vocês vão ver. E o mais incrível de tudo, eu usei o olho de uma pessoa oriental. Ela deve ter ficado feliz na vida. Mas enfim, fechou o olhinho dela, tá Gente, vendo? mas como ficou bom isso? Olha. Fechou o olhinho dela e tal. Mas aí morreu bonito. E foi pro ar com o olhinho fechado, como o diretor queria. Entendeu? E vem essas coisas Caramba. assim, coisas assim para você fazer. Entendeu? Ô, Lu, Aí. então, a Gabriela, inclusive, tinha perguntado agora que se matte painting é só cenário. Então.
cara, o certo seria assim, mas você não vai fazer só cenário. Você vai fazer essa, você vai de repente pegar coisas como essa do olho, você vai pegar coisas assim que envolvem um pouquinho de manipulação de imagem. Mas o matte painting, você sim, é mais cenário, é mais paisagem. Você vai fazer muito clean-up. Uma coisa que a galera tem que estar muito preparada, que a galera pensa assim, não, vou ser matte painter, vou fazer um visual irado, com umas montanhas, uma cachoeira e tal, não sei o quê. Nem sempre é assim, nem sempre é assim. A maioria das vezes, você vai receber um take, sei lá, com uma parede super pichada. E além de você ter que descaracterizar aquele bairro, ou seja, trocar as árvores, trocar o morrinho e tal, não sei o quê, você vai ter que tirar a pichação da parede. E não é uma pichação simples, é uma pichação de sacanagem. Entendeu? Que você olha e fala assim, porra, tá de sacanagem. O cara explodiu o pontone de pichação ali. Entendeu? Tem aquela minissérie da Globo de colégio, como é que é o nome? Que, porra, a escola tava num estado. Num estado. Tudo bem que na minissérie a escola tava Malhação? meio que acabar. Hã? É malhação ou não? Não, não é Malhação, não. É uma que passa tipo no horário de sob pressão. É uma com a Nossa, Débora Bloch, eu tô acho, não com sei. vergonha, É gente, que uma eu lá não que. assisto a esse. Ah, eu também nem corra. Aí o que que acontece? Aí a escola tiraram foto dos corredores e tal. Tem uma cena no corredor que tudo bem que a escola é para estar meio detonada. Só que a escola não estava meio detonada. Parecia Mad Max aquilo, entendeu? Então, tipo, os caras queriam meio que dar uma diminuída. Entendeu? Então, tipo assim, você vai fazer muita limpeza. De tirar sujeira, por exemplo, tem um gramado todo detonado, Segunda pô, deixa aquele. chamada. Acho que é. Aí você tem que pegar e deixar um gramado limpo. Por exemplo, tem uma cena que estão jogando futebol. Aí o cara vai te dar um frame que o gramado tá fudido e você vai ter que dar uma arrumada naquele gramado. Ou então você vai ter que deixar aquele gramado mais fudido. Entendeu? Tipo, ferra mais esse gramado, não ferra mais esse gramado, entendeu? Pô, tira. E rola muito isso em matte painting, você fazer esse tipo de trabalho de clean-up, entendeu? De você meio que limpar, ou você. E também rola muito também você pegar uma imagem de dia, transformar para noite. Direto, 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 direto. Uma coisa que rola direto. Malhação, a gente recebia muito isso, tipo, Malhação, novela das nove e tal, não sei o quê, que tinha um take que era de dia, noite, entendeu? Tem que transformar. E aí você tem que transformar o ambiente, ou é uma cidade, ou é um campo. E aí, às vezes, o diretor quer aquela noite americana, que é aquela coisa mais com. Não é tão abafada, é mais estrelada, é uma coisa mais, sabe? Uma coisa mais Disney. Mas aí tudo vem, tudo supervisor vem falando com você. E também é o que eu falo é o seguinte: tá com dúvida, quando você recebe um job, o cara te fala alguma coisa, você pergunta. Você pergunta. Não, não, não tenha vergonha de perguntar. Não tenha vergonha de perguntar uma, duas, três vezes, e principalmente quando você estiver começando o projeto, o ideal é você não deixar para, sei lá, daqui a 2 semanas para mostrar o andamento, se for um projeto bizarro, entendeu? 3 dias, 4 dias, dependendo do nível do projeto, você já vai mostrando, esse aqui é o caminho e tal, não sei o quê, tá, entendeu? Um amigo meu falou que lá fora eles têm meeting para mostrar o andamento do projeto, toda a equipe. Cada equipe de animadores, cada um com seu grupo, animadores, galera de composição, galera de matte paint, galera de roto, todo mundo, cada um com seu lead e o seu supervisor do seu setor, de 3 em 3 horas eles têm reuniões para mostrar o andamento. Nossa, Três em três caramba. horas, eu reclamava das reuniões semanais. Então, para você, 3, é bizarro. O Cleiton me falou isso, eu falei, caraca, ele falou que você é muito bom. Por quê? Porque lá, o que que acontece? Você pega e você mostra o que está acontecendo. Se tiver algum erro, o cara, além dele apontar o erro, ele já te dá a solução. Isso é maravilhoso. Entendeu? Porque ele não vira e fala assim, ah, esse fogo aqui está estranho. Pronto. Acabou. Não. Esse fogo está estranho. Sabe como é que você faz? Ele já te dá a solução. Faz assim, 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 assim. E você volta para a tua cadeira e você faz assim, assim, assim. Bom, vida que segue.
Sim. Isso você pode até pensar assim, ah, mas tá colando. Não, não tá colando, porra. Isso daí é prático. A gente não tá mais na escola, graças a bom Deus. Entendeu? Então, tipo, de boa é isso, entendeu? Então, tipo assim, e realmente tem que ter isso. Exatamente para não esperar mó tempão e aí você vê um monte de coisa que você tem que alterar. E não era isso que você entendeu errado, entendeu? Então, tipo, Nossa. tira as dúvidas, pergunta. É isso mesmo, faz parte, entendeu? E vambora. E cara, e outra coisa também, alteração rola muito. Tipo assim, tem gente que entrega um trabalho e, tipo, pronto, acabou, já entreguei meu trabalho, já tá ótimo, acabou. E se voltar, tem gente que fica ofendida. Eu conheci a galera que ficava ofendida, putaça. Porra! Não, cara, volta, volta. E esse meu amigo, o Cris Brandão, também falou que lá fora, se voltar só 15 vezes, você está num lucro. Porque às vezes são 98 vezes que voltam, porque você fica 5 meses numa puta cena sinistra e volta 98 vezes para você fazer aquela porra. Entendeu? Então, tipo, relaxa. É por isso que dizem para você não tratar também como se fosse o seu filho. Sabe, você tem que trabalhar com entusiasmo, com puta tesão e tal, não sei o quê, mas quando você passar para o teu supervisor aquele resultado, não trata mais como seu filho, trata como, tipo, nosso trabalho. Por quê? Porque quando você trata muito como se fosse seu filho, você cria um apego. E aí, se o cara vir e falar assim, ah, não tá legal, é como se, sei lá, tivesse chamando teu filho de vesgo, porra. Vai ficar pau da vida, vai falar, porra, como assim? Tá ofendendo o meu bebê? Tá chamando meu cachorro de manco, entendeu? Tipo, não pode levar para esse lado, pessoal, entendeu? Por isso que o pessoal fala, não corta o cordão umbilical do seu trabalho. Entregou, é de todo mundo. Até porque não passa só na tua mão, né? Passa na mão não sei o quê, pá, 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 pá. É nosso. Por isso que eu falo, a gente fez. Às vezes, obviamente, eu fiz, mas eu sempre falo, a gente fez, tá, não sei o quê. Porque vai passar para um cara, vai passar para outro cara, vai vir, tá, não sei o quê. É assim, entendeu? Então, tipo, não se ofenda se você receber várias alterações para fazer, se teu job voltar para ser alterado 15 vezes. É porque aqui no Brasil, principalmente a galera que vem da área de publicidade, se estressa muito com essas voltas de job. Mas é diferente, porque na publicidade existe uma falta de comunicação. Eu posso falar porque eu fui publicitária, entendeu? Aqueles briefings malucos e tal, não sei o quê. E você, porra, aí às vezes você entrega o décimo trabalho primeiro que aquele que você fez, o cara decide o que é aquele. Isso é falta de organização, entendeu? Mas aí por isso que a gente, já com aquele estresse desse nível de pensamento, a gente leva isso para o VFX, mas o VFX é completamente diferente, entendeu? Até porque o nego não vai criando junto com a parada, entendeu? Se voltar, não é porque você é um bosta. É porque, cara, realmente não ficou legal. Eles acharam até que realmente rolaria, mas aí vendo não rolou. Vamos então tentar fazer outra coisa, vamos não sei o quê. Não é tipo criticar você, entendeu? Vamos melhorar Sim. até onde a gente puder. Entendeu? Até porque, tipo assim, significa que acredita em você, que senão, tipo, porra, desiste. Entendeu? Vamos passar para outra pessoa fazer. Gente, que legal. É isso. Mas não se estressem com essas voltas, com críticas, e também saibam filtrar as críticas, né? Porque tem muita gente que, porra, não sabe porra nenhuma e fica falando um monte de merda, não ajuda. O interessante é ter aquelas críticas. Desculpa os palavrões, gente. O importante é ter aquela... Imagina. O importante é ter aquelas críticas construtivas, que nem eu falei, por exemplo, o cara, ele já vira e fala, ó, tá errado isso aqui. Mas ele já te mostra o caminho das pedras. Faz assim, ó. Isso é bacana, entendeu? Então, você correr atrás dessas críticas, porque você vai evoluir pra caramba como profissional. E essa troca, o mundo de VFX, essa área de VFX, os profissionais, eles têm muita troca, entendeu? Não é tipo assim, ah, eu vou esconder, até porque não tem isso de, ah, eu vou esconder o segredo disso daqui, como é que eu fiz isso daqui? Não. Velho, entendeu? Não tem isso, entendeu? E tem muita troca, por exemplo, às vezes você é match painter, você tá fazendo coisa de match painter, mas aí você vê um cara mexendo com o Houdini, fazendo uma fumaça irada que vai dar para você, vai dar para o cara da compra aquela fumaça para colocar no teu match painter e tal, não sei o quê. E, cara, o cara de Houdini é amarradão para pegar e te ensinar aquilo, da mesma maneira que a galera de 3D, de motion, de comp, fica atrás de mim vendo, falando, pô, que maneiro, como é que você fez isso, como é que você fez aquilo. Eu também
Fico atrás no monitor dessa galera, babando pelos que os caras fazem com o Houdini, que é maravilhoso, entendeu? Com o Maia, entendeu? Eu só fujo um pouco do Max. Quando eu vejo que é o 3D Max, eu falo. Mentira, tem umas palavras que 3D Max são maneiras. Mas mentira. Enfim, continua. Ai, Lu, seu barato. Olha, Lu, a Lara tinha perguntado, você até falou ali de 5 meses numa cena, ela tinha perguntado quanto tempo mais ou menos em cada pedido. Não, é 5 meses, é uma parada mega ultra sinistra e também depende, tá? Agora, por exemplo, essas que eu mostrei do prédio, cara, essa do prédio você tem que matar em um dia. Um dia eles Olha. te dão para matar essa do prédio, até porque não, até porque você vai perder mais tempo buscando, vendo lá nas imagens, selecionando os prédios e tal, não sei o quê, e depois você vai montando. Essa do olho, por exemplo, essa do olho, isso daí, pô, isso daí você faz rápido, entendeu? Você faz uma hora no máximo. Você perde mais tempo buscando a referência, o olho fechado e tal, não sei o quê, para encaixar ali. Mas depois você tem que dar um gás. Óbvio que tem mais artes que você demora muito mais, dependendo também do software que você for usar. Aí, por exemplo, ah, eu vou fazer um negócio no Max Paint. Aí depois eu vou jogar para o Nuke para fazer uma pré-compo. De repente, você faz aquele Max Paint, por exemplo, aquele de Copacabana, detonado. Aquilo dali para eu buscar as imagens, né? Ou então a Globo comprar algumas. De prédios demolidos que compra e tal, não sei o que, para a gente encaixar, papapá. Aí às vezes não dá certo, ah, dane, esse dinheiro é meu mesmo. Aí, beleza, encaixa, papapá, papapá. Aquilo dali, cara, o tempo que eu mais perdi foi procurando as imagens, entendeu? Mas depois, cara, juntando o tempo de pesquisa de imagem, que às vezes você fica, às vezes é 70% do seu trabalho pesquisa de imagem, ah, o morro que eu vou Sim. colocar ali. Um morro para encaixar ali. Mas quando você já tem, você vai embora. Entendeu? Agora depende do nível, do grau, quanto mais coisa tiver. Mas geralmente, um dia, 2 dias, aquele de Copacabana foram 2 dias de Max Paint, super tranquilinhos. E demorou mais porque eu joguei para o Nuke, que foi aquele que meu primeiro Nuke. Por isso que tá tudo cagado, né? O fogo assim, porque, pô, primeira vez no Nuke, né? Foi muita gritaria. Foi gritaria mesmo, cara. Aí realmente, e como aquele Max Paint, ele ia pro ar um mês depois, que na época o supervisor falou: Lu, relaxa nisso. Faz com o teu tempo, que só vai pro ar, ó, daqui a 4, 5 sábados. Só que, cara, é aquilo. Eu não aconselho você muito relaxar, não. Por quê? Porque você não vai fazer só aquilo num mês. Vão chegar outras cenas, vão chegar coisas de novela, vão chegar coisas não sei o quê, vão chegar não sei o quê. Então você também não pode ficar muito relaxado. Entendeu? Tem dias que. Teve uma vez que eu recebi 5 produtos no mesmo dia. Eu recebi uma cena da novela das 8, Deus Salve Rei foram duas, Malhação. Foi um dia muito alegre. Entendeu? Os caras da Copa só passavam rindo. Aí, Lu, cara, né? Aí eu ficava, pô, filhos da puta. Mas, obviamente, eram Max Paintings tranquilos, não era aquela coisa assim bizarra, mas é aquilo que, tipo assim, você não vai levantar a sua bunda da cadeira. Tem dias que você vai sentar e você não vai levantar a sua bunda da cadeira. Só que você tem que levantar para tomar água, para fazer um xixi, para, sabe, dar uma esticada nas pernas, dar uma distanciada do monitor. Senão daqui a pouco tu vai ficar com a vista toda cagada, entendeu? Dá aquela relaxada. E também quando você fica muito tempo em cima de uma imagem, você acaba não vendo mais erros nessa imagem. E isso acontece com todo mundo, é normal. Você não vê mais erro. E aí o que que acontece? Você tem que ver uma outra pessoa para ver por você. E coisa que tipo assim, você fala, caraca, nem vi, porque você já tá tanto tempo naquela imagem, tua vista já cansou ali, você não vê mais erro, entendeu? Por isso que o ideal, tipo assim, tá muito tempo ali, já não tá. Fecha ela, então dá um flip nela, dá uma viradinha nela, Photoshop horizontal para ver uma coisa estranha e tal. Fecha ela, vai fazer uma outra coisinha, abre ela de novo. Tem imagens minhas que eu achava que tinha terminado, projetos pessoais meus que eu queria fazer. Eu falava assim, ah, terminei. Aí eu salvava, sabe, sei lá, 3 semanas depois eu abri e falava, meu Deus, quanta cagada! Entendeu? Que eu deixei e tal. Parecia pombo, sabe? Deixando um pedacinho de cocôzinho. Falei, gente, é porque eu tava, né, acostumada com aquela. Por isso que eu falo, fecha,
Quando você já fala, mas não sei mais o que eu posso melhorar nisso. Fecha isso. Ou vai ver o Netflix se você estiver em casa, ou vai fazer uma outra coisa, vai dar uma distraída e tal, não sei o quê. E abra isso depois, que aí você vai estar com o teu cérebro descansado e você vai ver todos os cocôzinhos de pombo para você limpar. É isso. Alô, galera aqui falando que te ouvi aqui é praticamente uma terapia, conselhos para a vida. Posso aqui continuar me aqui? No bar. Ah, eu imagino, que delícia. Vamos ah, e outra o coisa também, desse? Galera, essa área também é muito boa para quem é boêmio, boêmio com responsabilidade. Se beber, não dirija, tá, gente? Mas essa área é boa por quê? Porque é uma área que a galera é animada, tá? A gente toma cervejinha, a gente faz muito happy hour, bem divertido. A galera é bem animada, bem porra louca, super alto astral. Tem que ser um pouco despirocadinho da cabeça para fazer isso, entendeu? E é bom porque a gente ri, a gente se diverte. É coisa bem de pancado, né? Um amigo meu, ele falou uma vez assim, cara, na Globo tinha que ter uma sala só para colocarem as pessoas meio malucas, sabe? Aí eu falei para ele, falei, cara, existe. É a nossa sala de efeitos visuais, o nosso salão de efeitos visuais. Porque, cara, eu ia de pantufa pro trabalho, entendeu? Faz parte. E eu fiquei sabendo que na Nova Zelândia, nego também vai, entendeu? Vai de pijama, um amigo meu falou da Mister X lá da Austrália, ele falou que tinha uma galera que é de pijama, entendeu? Então, tipo assim, é uma galera super alto astral, super, sabe, tranquila, geekzona, adora essas coisas, uma galera boêmia, então, tipo assim, é um lugar bom para você fazer trocas de sempre ficar sabendo o que está acontecendo no mercado, uma galera que sempre conversa contigo, porra, tem tutorial aqui, tá não sei o quê, papapá, toma cerveja, ri, fala besteira, entendeu? É bem bacana. Mas não bebo Sim. muito. Tá bom. Vamos ver o finzinho aqui, Lu? Vamos lá. Vou Esse finzinho soltar, aí, vamos lá. pessoalzinho meu, foi um pessoalzinho meu que eu coloquei na época que eu não tinha nada para colocar. Mas nada demais, entendeu? Uma coisinha assim, quente, entendeu? É isso, só para fechar, Ah, entendeu? Só para maravilha. fechar o. Esse daí foi meu primeiro reel, né? Aí tem o segundo. O segundo tá um pouquinho melhor, tá, gente? Desculpa. É, deixa eu ver, a Vitória perguntou até que horas dura a live, até umas 21, tá, Vitória? E, o Lu, o Cláudio perguntou como é a questão com o banco de imagens. Ele falou, sabemos que é um pouco escasso achar imagens do Brasil, como que isso é definido por conta de direitos autorais? O que acontece? Vou dar o um exemplo da Globo. E também serve para outros também, tá? Ou eles compram, tá? Para você ter uma ideia, por exemplo, teve uma vez que a gente quebrou na Marquezine da Era da Casa e a gente teve que usar uma imagem dela, uma piada para estar no ar. E simplesmente a gente não podia usar nenhuma imagem assim do Google, do Instagram, nada, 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 nada. Isso que era para Globo e ela era da Globo. Aí simplesmente tem uma seleção de imagens dela compradas que pode usar, porque não pode usar qualquer imagem dela, mesmo ela sendo da casa. Entendeu? Então o que que acontece? Quando você faz uma. Quando você trabalha, por exemplo, Deus Salve Rei, na pré-produção, os caras foram lá para a Europa, para vários lugares. Foi o fotógrafo, foi o supervisor de efeitos, o Marcelo Nicásio, o Gordi, foi o diretor para fotografar, filmar, fazer filmagem de drone, de vários, na Finlândia, na Islândia, na Irlanda, vários lugares, para fazer vários, ou seja, para ter imagem pra caramba, tanto para a galera de matte paint como para a galera de comp. Ou seja, tem que colocar um fundo. Todo o fundo que a gente usava em Deus Salve o Rei, tudo era estoque que eles fizeram. Eles fizeram um puta estoque de imagens. Puta, ou seja, tipo Legal. assim, não tem que, ah, meu Deus, não tem que pegar, ah, a gente precisa de um morro aqui, que geralmente, um morro assim, que geralmente é tipo na Finlândia. Tem lá. Porque era um estoque assim, absurdo. Tanto até que depois que a novela acabou, a galera ficou roubando esses negócios para fazer outras produções da casa. Entendeu? Tipo, ah, novela e tal, não sei o que. Ah, pega lá Deus Salve Rei. No início ninguém podia tocar, só para Deus Salve Rei. Deus Salve Rei, Deus Salve Rei, Deus Salve Rei. Aí depois é pronto, depois é festa, oba-oba. Mas geralmente assim, eles te dão essas imagens. Na Casablanca, por exemplo, eles foram para Marrocos, eles filmaram coisa pra caramba com drone. Você tem acesso a. Eu tive acesso a, sei lá, 5 gigas de material. De vídeo, de foto, o drone, porra,
sambava ali, entendeu? Então, tipo assim, e com uma qualidade foda, tudo 4K, tudo sinistro. Então, tipo assim, se eu precisasse pegar um morrinho e tal, não sei o quê, eu usava aquilo. Textura. Ou a gente faz no Photoshop, ou a gente pegava do próprio banco de imagens, que os caras, eles realmente, eles vão lá para caprichar, para fazer, te dar tudo que você precisar, para exatamente não ficar necessitando de shutter ou outros toda hora, entendeu? Agora, já usamos o Google Imagens? Já usamos o Google Imagens. Mas, geralmente, para produções mais pequenas. Ou então, tipo, que, novamente, a gente descaracteriza tudo para não dar problema com licença, porque a Globo é a queridinha para nego processar, entendeu? Então, a gente evitava de tudo para não pegar, por exemplo, um fotógrafo tinha uma foto aqui linda de um campo e tal, não sei o quê. A gente nunca pegava e usava aquela foto inteira. Ou a gente comprava, entrava em contato com o fotógrafo, como já aconteceu várias vezes, comprava, entendeu? Aquela imagem, ou então pegava só um pedaço daquilo, descaracterizava e tal, não sei o que, usava, para não dar problema, porque senão dá problema mesmo. Uma coisa é você fazer para o seu pessoal e você colocar, eu vou fazer para o meu pessoal, vou colocar no meu Behance, mas aí dá o crédito do fotógrafo, entendeu? Ó, fotógrafo e tal, não sei o que não dá problema, você não está ganhando dinheiro com aquilo, você está só fazendo um trabalho, uma arte. Agora, se você usar isso numa porra de uma novela, num filme, não sei o quê, aí bom, o fotógrafo vai ficar feliz, né? Porque ele vai ganhar um dinheirinho com o processo. Totoso. Vai. É isso. Ô, Lu, acho que eu vou aproveitar que a gente desse essa esticada agora. Eu vou fazer aquela pausa para você tomar uma água. Eu vou apresentar o curso aqui para eles. E aí, daqui a pouco, a gente volta com mais perguntas e o segundo vídeo, tá bom? All right. Eu fico aqui? Fica, se você quiser, pode fechar a sua câmera, seu mic aí, pra você ficar mais à vontade. Daqui a pouco a gente chama de novo. Eu vou entrar aqui no WhatsApp rapidinho para responder as pessoas. Fica tranquila. Bom, gente, que figuraça, hein? Bom, vamos lá. Eu não bebi não, tá, gente? Eu não bebi não. Hoje eu não bebi não, tô sóbria. Eu tô no Sprite. Não, porque a galera pode estar achando, caraca, a mulher entrou loucaça. Não entrei não, gente. Pode perguntar pros meus amigos, sério. Tô sóbria. Não, sóbria e bêbada é a mesma porra, mas agora eu tô. Sobrinha. Tá, desculpa. Bom, imagina. Bom, gente, do cinema às séries da Netflix, Amazon Prime, HBO, Disney Plus, passando por games e publicidade, praticamente todos utilizam o Matte Painting para trazer mais criatividade e realismo às suas produções audiovisuais. Então, o lance é você dominar ferramentas de computação gráfica e que recriam e transformam a realidade para as telas e abra portas para uma nova profissão. Muita gente aqui no chat falando, né, de transição de carreira. E então, eu vou compartilhar com vocês uma pesquisa aqui de que eu fiz, geralmente faço, quem vem aqui está acostumado, faço uma pesquisinha aqui no LinkedIn para a gente dar uma olhada. Então, pesquisei aqui vagas que envolvem computação gráfica, que seria um possível caminho para desenvolver, exercitar as habilidades aí em outros projetos, em outras áreas, e são mais de 800 oportunidades no Brasil. E na minha pesquisa nem entraram os trabalhos remotos, né, para outras partes do mundo, que são totalmente possíveis e cada vez mais frequentes aí nessa área, né? Para se preparar para conquistar essas vagas e clientes, você precisa desenvolver aquelas habilidades que a gente já falou ali do Matte Painter, certo? Que a gente falou lá no começo do evento. É super possível desenvolver essas habilidades de forma independente, seguindo um tutorial aqui, uma mentoria ali, fazendo um workshop. Mas eu vou mostrar para vocês que a EBAC tem um curso muito legal que foi montado pensando em responder essas necessidades do mercado num só caminho, concentrando aí as principais necessidades e te dando suporte de profissionais que atuam nessa área no mercado, tá? Dá só uma olhada aqui no nosso curso de Matte Painting para cinema, publicidade e games. No nosso curso, você vai aprender a criar imagens e conceitos, utilizando imagens de base e de referência, sem ter que criar a composição do zero. Você vai também descobrir como os objetos devem estar posicionados em perspectiva para criar um visual realista. Você vai aprender também a combinar cores para que a imagem pareça natural e harmoniosa, como a Lu estava falando ali um pouco antes. E você vai também realizar uma das tarefas mais complexas da manipulação digital de imagens, que ela diz para a gente que é muito frequente, que é transformar o dia em noite. E você vai também saber identificar e eliminar os defeitos das imagens originais, deixando o quadro limpo e pronto para execução. O famoso clean up, que a Lu ainda vai também aprofundar um pouco mais hoje.
E além disso, você saberá como acrescentar à sua cena objetos 3D, criando imagens realistas e vídeos animados. O curso é composto por 13 módulos e mais de 20 horas de videoaulas para você progredir a cada atividade desenvolvida, sempre com a supervisão dos nossos tutores, que são grandes profissionais do mercado. Todas essas aulas foram desenvolvidas e filmadas pelo Luiz Dourado, coordenador de pós-produção de uma das principais produtoras de filme da América Latina, a O2 Pós. Ele é concept e VFX artist. Então, ele trabalha com concept art, matte painting e motion graphics. E ele foi o matte painter de Aquarius, o filme com direção do Kleber Mendonça Filho, indicado ao Palma de Ouro no Festival de Cannes de 2016. Oh! Alguns módulos também contam com a expertise do Rafael Casagrande, que é compositor digital para filmes, séries e comerciais na O2 Pós, e trabalhou na pós-produção de filmes como A Vida Invisível, do Karim Ainu. E como é que vai ser a sua rotina de estudos aqui com a gente? Você acompanha as aulas pré-gravadas pelo computador, tablet ou celular no momento que achar mais propício, sempre no seu tempo e sua disponibilidade. Você tem até 2 anos para completar o curso depois da data da matrícula. Você vai desenvolver várias atividades, vai receber feedback individualizado dos nossos tutores para aprimorar os seus trabalhos. E ao final do curso, você terá desenvolvido um projeto pronto para incluir no seu portfólio, além de ter praticado um pitch para apresentá-lo em sua próxima entrevista de trabalho. Eu quero mostrar uma coisinha aqui para vocês, que é a nossa plataforma de estudos. Eu vou aproveitar para mostrar para vocês como que ela é aqui por dentro, tá? Porque o que que acontece? Vocês podem pedir para nós, se vocês interessarem, vocês podem falar com a nossa equipe e pedir o. A gente pedir aqui. E pedir o acesso ao módulo zero. Vocês podem conhecer um módulo do nosso curso, podem ver como que é uma aula, e aí depois vocês decidem, vocês vão adorar, e aí vocês podem se matricular no curso. Aqui é a plataforma por dentro, aqui tem um curso de copywriting, de exemplo, mas aqui estará para vocês matte painting, tá? O curso de matte painting. Então, quando você entra no curso, você tem acesso ali às aulas que vão sendo liberadas progressivamente. Então, você faz uma, libera a próxima, né? Aqui você faz aula 1, aí libera a segunda, depois libera a terceira, né? Você tem a opção aqui de enviar, você tem, né, que enviar os exercícios ao final das aulas, e você manda, o tutor te responde, dá o feedback, você pode refazer essa atividade, melhorando, melhorando, até você achar que legal. Aqui você vê os nomes dos tutores do seu curso, sempre são pessoas muito competentes no mercado, na área, né? Então você viu o nome dele. Qualquer momento que você quiser, você vem nesse envelopinho e você pode escolher o tutor que você quer aqui nesse campo Nova Mensagem e se comunicar com ele. Então você vai colocar o nome dele, tem uma lista aqui, né? Então você vai colocar o nominho dele aqui, vai começar a pesquisar, cadê? E já vai aparecer aqui a lista. Você vai falar com o seu tutor ali, escrever a mensagem para ele, mandar. Então, eu só queria mostrar para vocês conhecerem um pouco a Carinha, para vocês verem que não é aquele tipo de experiência online que você só vai assistir coisas, nunca vai conversar com ninguém, definitivamente não é o caso, tá? E você tem esse contato ali com os tutores e com seus colegas também nos fóruns. Tem também fóruns ali onde você pode falar com os colegas. Deixa eu agora falar que eu falei que tinha várias vantagens, né? Deixa eu te falar quais são as vantagens para quem se matricula no nosso curso. Então, além das aulas e do suporte que a gente te oferece nas aulas, a gente está desenvolvendo também aqui um incrível centro de carreiras que vai te ajudar a escrever seu currículo, preparar o seu portfólio e se sentir seguro para a sua próxima entrevista de trabalho. Nossa equipe aqui de recrutadores vai te ajudar com cada detalhe para você conseguir seu próximo emprego. Então, você vai ver que a gente tentou reunir aqui nesse curso tudo que você vai precisar desenvolver para entrar no mercado. E quem está com a gente pode ter acesso a tudo isso pagando apenas 50% do valor total do curso de matte painting. Então, o curso que originalmente custa mais de R$ 3.600 por apenas 1.825. Mas agora eu vou falar das vantagens surreais que vocês não vão acreditar. Que quem se matricular no curso de matte painting ganha um segundo curso totalmente grátis, que é o Photoshop do Zero ao Pro, ideal para quem quer usar o Photoshop como ferramenta de trabalho. Você vai explorar aí os principais recursos do software para fazer entregas incríveis e altamente profissionais. Eu falei que tinha uma licença gratuita, né?
Tcharam, de um software, pois é. Lembra que eu falei lá no começo das parcerias da EBA, que é o Nuke mesmo. Ah, demais. É isso aí, gente. É uma licença de 1 ano do Nuke que vocês ganham, que é o principal software de computação e Se fosse aplicação pro da 3D Max, eu levantava agora e ia embora. Brincadeira. Cara, tem que parar de implicar com esse software. Eu fiquei muito feliz quando você disse aqui que você era da turma do Nuke, porque é isso Olha aí. o que É isso aí, aí, gente. nós Ó, gente, eu também vou avisando para somos. vocês. É, vocês vão chorar, mas vale. Cara, gente, vale a pena. Vale a pena. Tudo que é fácil a gente enjoa. Isso Tudo que é aí. fácil a gente enjoa. Mas que bom que é o Nuke. Ai, gente. Então, e vocês vão poder tirar as dúvidas com os tutores, porque vocês vão praticar no Nuke ao longo do curso. E aí, gente, mais um brinde ainda, que é 1 mês de curso de inglês na faixa, oferecido pela EF English Live. São 16 níveis diferentes para você turbinar o seu inglês aí, que é uma ferramenta também essencial para essa carreira, né, Lu? Bastante. Para falar com os japoneses tem que ser inglês, cara. Isso aí. E se a grana estiver apertada, temos ainda uma condição de pagamento aqui incrível. Você consegue parcelar o valor em 12 vezes de Ó. R$ 152. Gente, pensa aí, se você tiver em dúvida, clica no botão mesmo assim, porque você ainda vai poder conversar com a nossa equipe, tá? É oportunidade única esse desconto durante o evento. Clica no botão embaixo da nossa tela, não perca esse desconto agora. Você vai só preencher nome, e-mail, telefone no formulário, você vai receber o contato da nossa equipe, eles vão entrar em contato com você. Você ainda vai poder tirar dúvidas sobre o curso, sobre as formas de pagamento, tá? Então podem clicar tranquilamente, que eu prometo para vocês que vocês não vão se matricular automaticamente, tá? Mas vocês não vão se arrepender também de se matricular e fazer o curso com os caras que são fera. Infelizmente, a Lu não dá curso, né? Tá aí tomada de trabalhos. Cara, eu acho que seria uma loucura dando curso. Ia ser uma loucura. A galera fica meio louca. Fica meio na noia. Gente, olha só, eu não odeio 3D Max, não, tá? A gente só não se dá muito bem, mas, cara, eu amo e respeito quem gosta do 3D Max. Não tenho nada contra, eu tenho até amigos que usam 3D Max. Sim. Não, mas é bacana, é bacana, é bacana, gente, é bacana. Quanto mais você souber de softwares, é melhor. Mas também não precisa ficar naquela noia de, meu Deus, eu tenho que aprender tudo e tal, não sei o quê. Cara, entenda direitinho para que serve cada um, para você também não ficar perdendo tempo com muita coisa, entendeu? E o lance é agregar. Você não precisa dominar pra caramba um software, né? Vários. Se você souber, tipo, o que que aquele dali pode agregar para você no teu trabalho, pode te ajudar, pô, eu posso fazer textura no tempo. Para fazer textura, por exemplo, tem o Substance Painter e tem o Mari, que é da Foundry também. Tem pessoas que preferem o Substance Painter, tem pessoas que preferem o Mari. No início, por motivos óbvios, eu preferi o Substance Painter, que ele é igual ao Photoshop, ele é igualzinho ao Photoshop. Mas aí depois, como eu sou uma pessoa que eu não desisto, eu gosto de sofrer, eu fui, instalei o Mari, eu não sei nem. Antes de mais nada, não foi por isso que meu Mac explodiu, não foi por causa do Mari, para ninguém se assustar. A tela simplesmente queimou, mas não foi nada a ver, porque tá faltando luz toda hora. Eu compro no break, dica. Aí, o que que acontece? É, você, por exemplo, pô, é o Mari ou o Substance? O Mari ou o Substance? Cara, vê qual dos dois você gosta mais e vai. Entendeu? Por exemplo, tem um Terradinho agora para fazer coisas aéreas para Matpad, tem um Terradinho, tem um Gaia, tem. Ver qual deles é melhor. Não precisa ir nos dois. E se alguém chegar para você e falar assim, não, usa o Mari. Cara, se você se sente bem, se você faz trabalhos incríveis com Substance Painter, você vai entrar no mercado com Substance Painter e vice-versa. Entendeu? É isso. Essa é a dica. Entendeu? Não precisa também ficar noiado de, meu Deus. Entendeu? E se você, se você souber um pouco de 3D, que é bom também. Para algumas coisas no Max Painting, e você faz no 3D Max, por favor, gente, faça no 3D Max, eu estou zoando. Não tem que fazer no Maya, não, faça no 3D Max, faça no Blender, entendeu? Faça no software que, cara, você domina, entendeu? Tem muitas empresas agora que estão usando o Blender, né? Pra caramba. O Blender agora é o queridinho de muita gente, porque o Blender faz tudo, né, cara? O Blender faz até ovo mexido, cara. Faz tudo, compra, não sei o quê, porra, incrível. Mas é isso. Gente, Lu, deixa eu aproveitar, gente. Eu acabei de colocar, tá, no chat o link para o formulário.
Ali tem a instrução da atividade, mas a Lu vai falar mais sobre a atividade aqui daqui a pouco, tá bom? Mas já fiquem com esse link aí, já salvem, porque é através deles que vocês vão mandar a atividade e os dados de vocês para emissão do certificado do workshop, tá bom? E aí, Lu, vamos para o segundo, né? Segundo vídeo, all right. Galera falando aqui, ó, que ia amar te ter aqui de professora, de mentora. Vou chegar e falar assim, gente, cara, eu falo muita gíria, eu falo muita besteira, mas pelo menos eu falo de uma maneira, porque e na área também muita gente, quando vocês pegam mais intimidades com a galera da área, realmente é assim, até porque para ter mais facilidade para você entender as coisas, entendeu? Porque ninguém nessa sabendo, entendeu? Eu chego para os meus amigos de 3D e falo para eles assim, cara, me explica como se eu tivesse 3 anos de idade. Entendeu? Que, cara, ué, porque, porra, não faz parte, entendeu? Me explica como se eu tivesse 3 anos de idade. Mas com o tempo, quando vocês estiverem trabalhando no mercado, seja como matte painter, seja como concept, seja como, composição, seja com o que for de VFX, vocês tendo contato com outras áreas, com outras pessoas, vocês vão pegar a linguagem de tudo. Não é mais não vai ser tanto um bicho de sete cabeças. Por exemplo, eu não domino 3D, mas muita coisa que vem para mim em 3D, eu sei solucionar, eu sei resolver. Aquela cabeça lá de monstro que vocês vão ver amanhã, que está no Maya, tipo, chegou para mim de uma maneira que eu vou contar para vocês amanhã. Suspense. Então, tipo assim, mesmo você não dominando o 3, mesmo eu não dominando o 3D, pela linguagem, pelo ambiente de VFX, você entende a linguagem, você sabe mais ou menos o processo. Mesmo você não sabendo a parte técnica, como fazer muita coisa, você sabe o processo. Isso é importante, você saber o processo de como entrar uma imagem, como entra uma imagem no estúdio, o que que passa por ela, passa na mão de quem, o que que vai acontecer, o que que vai fazer. Então, tipo assim, às vezes eu recebo imagem, que até eu converso com o Chris Tex, e a gente meio que já bate, tipo, não, isso daqui, ó, vai ter que ter 3D, isso daqui vai ter que ter 3D, isso daqui o cara da compra vai resolver, isso daqui não sei o quê, não, isso daqui a gente mata no Matte Paint. Então, tipo, esse domínio, assim, de situação, de o que vai ser feito, como é que a gente vai fazer isso? Porque muitas vezes chega uma imagem para vocês, que vai acontecer isso, vocês vão olhar para a imagem, a primeira reação é normal, tá? Vocês vão olhar e falar assim, fudeu. É normal, tipo, você vai falar, cara, porra, como é que eu vou fazer essa merda, cara? Vocês não vão saber por onde começar. A dica que eu faço é a seguinte, tá? Eu recebia muito da Mística isso, recebia algumas imagens da Mística, eu vou lá e falo assim. Aí levantava, vai tomar uma Coca-Cola, não sei o que, não, não. Aí, pô, vai pensando, às vezes tô dormindo, caraca, vou fazer assim, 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 assado, assado, assado. É porque eu tenho hiperatividade, já perceberam, né? Então, tipo assim. Com o tempo, vocês vão pegar isso de tipo, não, mas aí o cara do 3D pode resolver. Vocês já vão chegar e saber o que o cara do 3D vai fazer. Como é que ele vai fazer para te ajudar? Como é que você vai entregar aquilo? Como é que todo mundo vai se ajudar, entendeu? Inclusive o cara do 3D também já vai saber o que você precisa para ele e vice-versa, entendeu? Então, tipo assim, é uma coisa que você vai pegando, convivendo, trabalhando, experiência, né, o nome, você vai pegando isso, você vai ter um domínio, porque o importante é isso, é você chegar um material junto com a galera, tipo, como é que nós vamos fazer isso? Ideias? Então, vamos fazer o seguinte, isso, você olhar e falar, não, isso daqui tem que ser 3D, isso daqui tem que ser 3D, isso daqui tem que ser... Agora, de repente, entendeu? Tipo, você já, não, isso daqui é matte paint, tá, não sei o quê, você conversar. Entendeu? Por conta da pandemia, a gente não tá, né, a galera não tá presencial, aí a gente faz muita videoconferência, entendeu? Tipo, um calzinho, calzinho, olha lá, calzinho, um cal. A gente faz uma videoconferência, eu faço videoconferência com os meninos do 3D, com o menino do Houdini e tal, não sei o que, a gente fica batendo papo de, pô, como é que a gente vai fazer e tal, não sei o que, não, mas de repente faz assim, faz assado, e depois a gente fofoca um pouco. Faz parte, pronto. Oi. É isso. Bom, vou colocar aqui então no All outro right. vídeo para a gente tentar passar por ele todo aqui, né? All right. Que amanhã eu vou colocar do Chris Tex, tá, gente? Maravilha. Vamos lá. Olha lá, isso daí, limpezinha, papapá, vulcãozinho, coloquei esses negocinhos e tal. Ainda vou mexer um pouco mais, porque vocês vão entender mais para frente porque que eu vou mexer um pouquinho mais nisso. Porque meu objetivo é transformar tudo isso daqui que estava cilindros e tal, refazer no Maya. Entendeu?
Se der um movimentinho de câmera básico no Nuke, projeçãozinha de câmera, tá? Que é isso geralmente que a gente faz. É, o matte painting em si, ela, pausa um pouquinho ali, Fernanda, por favor, voltando. Um pouquinho para trás aqui. É. Aí vocês estão vendo que ali naquele morrinho ali atrás, eu quebrei ele. Agora dá um play pausa quando aparecer a ponte. Pou! Pausou. Aqui? É. Aí tá vendo essa ponte? Essa ponte aí que eu não coloquei no, no, nos passos, mas essa ponte eu fiz pedacinho por pedacinho dela, né? Peguei um castelo lá. E aqui embaixo, você pode colocar o cursor ali, naquela parte escura da montanha, mais da frente aqui, tem um negócio ali, tá vendo? Aqui? Não, não, do outro lado. Não, peraí. Aqui. Não, não, do outro lado, do Não. outro lado, do outro lado, Deixa. do outro lado, do outro lado. Do outro lado, do outro, Do como outro assim? lado, onde? É, Sim. ali, ali, ó, Aqui. tem um negócio verde ali, ó. Nas pernas da montanha, tem uma montanha enorme na frente. Não tem uma montanha enorme aqui na frente? Aqui. Ah, não, Não, aqui mas na tem já. frente? Nossa, É, peraí. não, ali, sobe, sobe, vai, sobe. Não, porra, vai pro outro lado. Aí, tá vendo? Vai, Peraí, a volta um nossa pouquinho mais. câmera tá aqui na frente. Aqui, aqui. Isso! Ah, a nossa câmera. Porra! Deixa eu me explicar. A nossa câmera tava em cima, então eu não tava vendo isso. Ah, tá. Agora eu mudei de lugar, eu pareci. Então, aí isso daí eu coloquei também, criei, fiz, aumentei, então não sei o quê. Então, Mereço. aí isso daqui eu fiz isso tudo por enquanto eu fiquei montando no Photoshop, tá? Quando eu terminei de montar isso no Photoshop, o que que eu fiz? É, eu fiz um sangramento do segundo morro. Você tá no primeiro grandão, tem o segundo atrás, não tem? Pois bem. Eu fiz um sangramento, ou seja, tem mais morro atrás desse morro. E aí, quando eu levei para o Nuke, eu levei em layers. Eu levei esse primeiro morro grandão, que a Fernanda não acha, o morro do meio, o morro de trás e a água. Só que o certo seria, obviamente, essa água depois o cara fazer o fluido dela, papapá, e passar para o cara da compra e aplicar. Entendeu? Por quê? Porque aí você pergunta, por que que você separou os morros, né? Os morros, morros, morros. Ah, é, por que que você separou? Para o Nuke ter isso em card. Cards, vocês vão estudar isso no curso. Cards é como tipo assim, como se eu pegasse cada layer dessa do Photoshop e transformasse num card para ele ficar num ambiente separado e para quando a câmera chegar ele ter uma projeção diferente dos outros, entendeu? Esse morro está separado do morro de trás, que está separado do morro que tem a ponte, entendeu? Quando daqui a pouco vocês vão entender melhor porque vai aparecer o look aí. Roda aí. Vamos Olha lá. Aí papapá, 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 papapá. Beleza. Fez isso. Daqui a pouco você pausa, hein? lá. Ah, daqui a pouco, Aí, tá. beleza. Fez isso. Cadê a tela? Aí, para aí, para aí, para aí, para aí, parou. Tá vendo que. Olha lá. Tá, vocês estão vendo ali separado ali? O morro de trás junto com o negócio e tal, não sei o que. Isso daqui são os cards, entendeu? Por quê? Porque são as leis, vocês podem até ver lá embaixo, ó, Read One, tá vendo ali embaixo, tal, não sei o que. Tem umas setinhas. Eu separei eles, levei um Photoshop simples para o Nuke, entendeu? Separei eles em cards, entendeu? Porque aí a câmera vai ter cada um. Num posicionamento. Vocês estão vendo que eles não estão colados, tá vendo? Eu girei exatamente a câmera para ver que não está colado. Vai lá. Isso daí é a projeção de câmera. Tá vendo? Olha lá, lá. Viu? Viu? Vocês estão vendo? Olha lá. Ficou lá. Vou Aí, voltar de esse novo para daí. ele. Volta lá para. Separa. Photoshop, Photoshop, Photoshop. Joga no Nuke, ela tá vendo? Ali, ó. Tá vendo? Eu tô girando exatamente para mostrar que eles estão colados aí, tá vendo? Que eles estão. Tá vendo ela que ele está separadinho, ó? Viu? Entendeu? Sim. Cada um tá num card, ou seja, cada layer tá num cardzinho. Cardzinho são aqueles negocinhos que vocês viram ali no look girando, cada um soltinho. Entendeu? Por quê? Porque de repente, eu quero colocar um fog só na parte de trás. Aí você vai naquele card que tem ali a montanha de trás, você coloca um fog só ali, entendeu? Você vai não sei o quê. Você tem um controle maior, entendeu? É isso. Coisa que o Photoshop não faz. Então, por isso, gente, que a gente chora com o look. Entendeu? Mas não necessariamente todo matte paint, todo matte paint, você vai ter que entregar com uma pré-comp. No Brasil, você pode entregar ainda como, sabe, um JPEG, um fundo e tal, não sei o quê, mas converse com o cara da comp, porque às vezes ele vai querer um PSD simples,
só para ele fazer esse parallax, esses cards aqui, ele fazer esse parallax, ele tem esse controle. Então, ele vai querer que você entregue para ele, pô, me entrega um PSD com morro, com não sei o quê, com não sei o que lá. Por isso, quando a gente faz o matte paint, a gente faz uma arte, a gente tem que sempre pensar na saída dela, entendeu? Porque não adianta você colocar um monte de coisa e você tem que organizar suas pastas no Photoshop, porque senão depois, digamos, esse prédio aqui ele tem que estar separado do outro prédio, do fundo e tal, não sei o quê, em cards. Se você fizer um matte paint lindo, maravilhoso, com zilhões de layers no Photoshop, não pensando como é que aquilo vai para a comp, você também vai se ferrar, porque você vai ter que fletar coisas. Já fletou adjustment layers, meu bem? Fora de um grupozinho, não dá certo. Você perde todo efeito, fica uma coisa louca, né? Ei, coisa louca. Aí tu fala, fudeu, tu vai ter que fazer mais que nem tudo. Então, coloca em grupo, deixa o seu grupozinho normal lá em cima, grupo lá do Photoshop, coloca suas leis lá bonitinhas e tal, não sei o quê. Já pensando, tipo, salva esse PSD grandão, e aí você vai ter um PSD depois com a árvorezinha bonitinha, com todos os efeitos da árvore, que você vai fletar essa árvore bonitinha, vai ser uma layer só da árvore, com todos os efeitos, sem perder nada, e você vai poder mandar isso pro solto pro cara da conta. Entendeu? Tem esse risco de do cara chegar e falar assim, ó, preciso daqui, disso daqui, isso daqui, isso daqui, solto. E aí você vai sorrir para ele, ele vai sorrir para você, vocês vão ficar sorrindo durante meia hora e falar, meu Deus! Entendeu? Entendeu? Então, tipo, sempre fazer o matte paint pensando no cara da copy. Não necessariamente você vai ter que fazer. Ai, meu Deus, mas eu vou ter que fazer sempre isso no aqui. Não. Mas você tem que pensar que talvez ele tenha que fazer essa projeção no nuke ou no flame, entendeu? Então, você tem que pensar no amiguinho. Então, já vai fazendo um Photoshop assim. Eu sei que no final a gente começa a fazer mais lambança no Photoshop. Que, a gente fala aqui, organizado, mas, pô, zilhões. Aí fica um PSD de 5 GB, 8 GB. No início tu fica nomeando a layer, né? Daqui a pouco tu não aguenta mais, entendeu? E outra coisa, sempre outro artista de matte paint pode pegar o seu trabalho para finalizar, porque você tá pegado, ou para mexer em alguma coisa, porque você não tá aí, entendeu? Mas geralmente a gente se entende. Entendeu? Eu peguei muito PSD de coleguinhas meus, e coleguinhas meus pegaram os meus. Ninguém gritou, ninguém chorou. Entendeu? A gente se acha, a gente se acha. É uma linguagem que, com o tempo, a gente se acha. Tá, não sei o quê. Até mais fácil uma pessoa ou de manipulação de imagem, ou de matte painting, se achar num PSD do coleguinha do que uma pessoa de comp se achar lá e tal, não sei o quê, entendeu? Mas sempre faço matte painting pensando na comp, entendeu? Tipo, porque vai para a comp, então, tipo, vamos pensar na comp, entendeu? Não fica fazendo, tipo, ai, e fletar. Isso daí é concept. Concept você pega e faz lindão, faz lá uma ilustração, papapá, fleta e pronto, acabou. Agora, matte paint não. Matte paint você tem que pensar, fazer assim, fazer assado, porra, tem que fazer... Aí, às vezes, você vai ter que fazer máscara, porque o cara da comp, ele vai pedir máscara. Lu, tem como você me dar a máscara daquela árvore? Aí você olha para ele, que você fez no matte paint, né? Você colocou a árvore ali, você olha pra ele e fala, ok, filho da mãe, eu te dou a máscara. Você vai lá, cria uma corna e fica fazendo a máscara da árvore, mas você tem que fazer, entendeu? Aí você faz a máscara da árvore, às vezes ela pediu uma máscara da janela, sabe? Você dá o alfa da janela, você... Aí aquilo, ah, mas eu faço a máscara como? Eu uso o PF, eu uso o laço. Cara, você usa o que você se sentir melhor. Tem gente que usa o laço para fazer máscara, que eu fico impressionada. Nem usa canetinha, sabe? Não usa nem a Wacom. Usa no mouse. Eu fico impressionada. Eu falo, caraca. Tem gente que... O ideal é você fazer numa Cintiq, que, pô, para fazer máscara, para você fazer uma máscara maneira, com detalhes, numa Cintiq mesmo. Não tem Cintiq? Não seja por isso, meu querido. Chora e toma uma Coca-Cola gelada e vamos nessa. Todo mundo passou por isso, entendeu? Então, aí ele vai pedir máscara da rua, por exemplo, eu tô dando exemplos desse esse aí de Paris, tá? Ele pode pegar e pedir uma máscara da rua, porque ele vai querer trocar os carros, ele pode pedir uma máscara desse prédio, da árvore aqui na frente que eu coloquei, entendeu? Então, tipo assim, geralmente, quando a gente coloca árvores nos nossos matte paints e tal, essas árvores já vêm sem fundo, entendeu? A gente já tem essas árvores PNG. Só que o ideal é você sempre dar uma reparada no contorno dela e tal, não sei o quê.
E também uma coisa que eu chamava de castigo, que rolava muito na Globo, é quando você não tinha muita coisa que fazer, cortava a árvore, pegava uma foto de uma árvore e ficava fazendo a máscara dela, tirando lá do fundo e salvando em PSD para no futuro usar em alguma coisa, entendeu? É, árvore é mais chatinho, porque tem as folhinhas, tem não sei o quê, entendeu? A galera que faz manipulação de imagem pode lembrar disso. É a mesma coisa que cortar cabelo no Photoshop. Sabe aqueles cabelos longos? Cheio de fio. Ah, então, gente, é isso. Fazer o que é a vida. A gente escolheu isso, né? Esse daí é o seguinte, esse daí eu detonei tudo, uma coisa que rola bastante, que eles pedem para você detonar as coisas. Detonei, fiz um clean-up, tá vendo? Limpei tudo ali na rua, tirei vários carros, deixei várias coisinhas arrebentadas. A porta do carro eu abri, deixei no chão a outra ali, entendeu? Essas coisinhas de destruição que rola bastante também acontecer. Rola bastante da galera pedir. Esse daí, ó, pausa aí. Peraí, desculpa, opa. Só deixa eu passar mais uma vez esse aqui, Ah, para lá, eles isso daí é olharem um o pouquinho clean-up. mais. Clean-up, ó, tá vendo o clean-up? Porque eu limpei a rua, galera. Isso daí é um clean-up, tá? Você pegar e limpar, tirar todos os carros e tal, deixar uma coisa deserta. Eu troquei as árvores ali, troquei aquele piso ali também do canto, entendeu? Você vai fazendo essas coisinhas. Vai ajustando, entendeu? É isso. Aí esse daí pode Pausa pausar, esse aqui. daí. Pausa aí. Esse daí, vocês podem ver, é o Rio de Janeiro, tá? O que que aconteceu nessa imagem aí? Vocês estão vendo esses prédios? Nossa, como é que o Rio de Janeiro é lotado, né, gente? Porra, né? Tô que tem muito assalto aqui. Enfim. Aí, o que acontece? Vocês estão vendo esses prédios aí? O que que acontece? A gente teria que tirar todos esses prédios. Todos, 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 todos. Fazer como se fosse na época do descobrimento. Ah, que delícia. Entendeu? Essa imagem original, ela tem 16K, tá? Tamanho dela. É grandinha, tem que ser grande para você pegar os detalhes e tal, não sei o quê. Então, tipo, tirar todos os prédios e deixar como se fosse na época do descobrimento, né? Como só tinha índio aí, entendeu? E aí, ó, pum, entendeu? Virou isso. Isso daí também é clean-up, tá? Isso daí é um tipo também de. É um clean-up também. Rola muito, entendeu? Então, tipo, vocês vão receber várias coisas assim para fazer. Entendeu? Que Várias beleza. coisas desse tipo, entendeu? Então, tipo, clean-up é uma coisa que rola muito nessa área. Tem os simples, tem os mais complicados, tem os mais. Isso daí é de noite para dia para noite. Foi para a novela do Sétimo Guardião do Gato, que era para transformar em noite. Aí Que colocou uma legal. lua e tal, não sei o quê. Aí vocês vão falar o seguinte, pô, mas tá muito iluminado, né? Aí é a famosa noite americana, volta lá. É a famosa noite americana, entendeu? Porque o certo seria um breu, né? Mesmo tá uma lua cheia, não estaria tanto assim, mas aí o resultado final tá bem iluminado, né? Mas é porque a noite americana ele queria um destaque também. Ele queria que a lua fosse um holofote, né? Enfim. Aí esse daí é aquele do Deus Salve o Rei, né? De descaracterizar. Árvores também, esse daí também foi aquele lá que a gente viu, do tela do Nuke também, do negócio dos potes, entendeu? Ah, esse daí é uma parada pessoal que eu coloquei aí, papapá. Essa nave eu diminui de tamanho, tá, gente? É porque fechou, eu editei mal. Eu não trabalho com edição. Depois eu vou mostrar para vocês o resultado final, que ela ficou bem menor e tal. Tem outras coisinhas também, joguei ela no Nuke para fazer um movimentinho e tal. É isso. Ah, é Que isso. demais, gente. Nossa, Lu, muito show, muito obrigada, muito Ah, valeu. gostoso. A galera tá pirando aqui, muito legal. E olha só, ainda dá tempo da gente trazer mais umas perguntinhas. Ah, Ah, beleza. não, antes disso, vamos explicar a atividade do cleanup, que você quer um cleanup, certo? Eu peguei como a gente combinou, a gente colocou uma coisa bem simplesinha, só para a gente brincar mesmo. Você tem ele aí, né, Fernanda? O arquivo? A instrução. Ah, tem. Ai, deixa eu É, só compartilhar abrir ele o arquivo bem para aqui. mostrar. Peraí, Isso deixa daí eu só. foi pro tá no ar, mas aí para ser uma coisa mais simples, eu não vou mandar sequência, não, que é uns
que é em movimento, porque em movimento é mais complicado para limpar, tá? Em movimento, realmente, teria que limpar no new, que é no flame, as cordas. O matte painting é uma coisa à parte, seria uma coisa à parte, entendeu? Aí, o que acontece? Gente, onde ele foi parar? Peraí. Eu com meus compartilhamentos aqui. Pode falar, desculpa, Lu. No chat aparece o quê? É? Tem um chat aqui, será que é? Ah, peraí, achei aqui. Vamos lá. Ah, não, aqui, tô pegando o teu. Ah, tá, então. Aqui é só a gente. Sim, é um caixão. É um caixão, gente, é um caixão. Esse daí foi uma piada pro Tá No Ar, do Marcelo Adnet. Velórios radicais, tá? O que acontece? O cara morreu, mas ele tinha um sonho de, né, de cair de paraquedas e tal. E o que acontece? Isso daí é um frame só, tá? Mas ele é uma sequência, porque a câmera meio que dá uma mexida, uma giradinha assim para um lado e para o outro. E os caras estão pendurados e estão deitados também em umas pranchas azuis e tem um croma. Então, o que acontece? Nisso daí, eu tive que limpar essas cordas, tá? Que basicamente aquelas ali do fundo tranquilaças. Só que o desafio foi que quando eu fiz, não era steel, não é? O que eu estou dando para vocês é steel. Tinha movimento, ou seja, eu tinha que acompanhar o desenho da roupa de cada um, cada frame, entendeu? Esse que está com o bumbum virado para cá, esse cara, tá vendo? Que ele tem uma cordinha azul no meio, bem no meio da rachadurinha dele, do bumbum, gente, olha lá. Então, aí eu limpei. Só que aquilo, se você limpar uma vez, quando é steel, show de bola, acabou. Só que quando ela mexe, você tem que fazer exatamente igual para não ficar piscando na hora que você der o play. Entendeu? Uhum. Quando você vai limpando. Então, o que eu sugeri para ela é o seguinte. Não sem movimento, né? Porque senão realmente é uma sacanagem. Mas, então, separado. E aí, a ideia é o seguinte. Vocês limparem essas cordas, tirarem esse fundo azul e criar um céu maneiro, que eles estejam caindo, entendeu? E como, tipo assim, de repente vocês podem até mexer no tom do front. O que é o front? Front são os caras e o caixão, né? Para bater com o céu, entendeu? É isso. Na verdade, o certo não seria vocês mexerem nisso, do front, do castelo, eu moro, do caixão, desculpa, e dos caras. Quem deveria fazer isso é a comp, entendeu? Mas aí, para ficar uma coisa mais artística e tal, entendeu? Vocês podem ter liberdade também de bater o tom de iluminação dos rapazes e do caixão com o céu aí que vocês escolherem. Se vocês quiserem pegar um céu bizarro, cheio de nuvem, sem nuvem, tal, não sei o quê. Isso daí é liberdade de vocês. É isso. Boa. Ô, Lu, algum software específico para eles fazerem? Eles fazem onde eles quiserem, onde eles puderem? Cara, pode fazer no Photoshop, aquele... Como é que é o nome daquele outro que é igual ao Photoshop? Affinity? Affinity, tem gente que usa, pode usar esse. Cara, Photoshop todo mundo tem, né? Não seja pirata, hein, gente? Pelo amor de Deus, adoro. Tem a versão. Tem a versão trial também. Ah, né? Look tem a versão também, grátis. Vocês, pelo amor de Deus, não pirateiem look. Porque a The Foundry, ela manda cartinha para casa de vocês. Eu não peguei cartinha porque sou uma pessoa responsável e não pirateio. Quer dizer, depois que eu comecei a trabalhar, então não sei o quê. Quando eu era uma estudante, eu pirateava. Quem nunca? Era adolescente, gente. Agora, tipo assim, hoje em dia não façam isso porque a The Foundry, ela corre atrás. Eu tenho amigos que foram processados pela The Foundry, receberam cartinha, e a The Foundry, assim, ela descobre que você tem um look pirata, ou um software deles pirata, eles não bloqueiam, eles não te avisam logo. Eles esperam um mês você usando e te mandam a nota. Aqui, ó, você usou o nosso software durante um mês, tá aqui a notinha. Aí meu amigo recebeu uma notinha de uso, né? E aí ele teve um pré-infarto, mas passa bem, sobreviveu e tal, não sei o que. Ele teve que contratar um advogado. E a The Foundry tem escritório aqui no Brasil, em São Paulo. Então, tipo assim, ele recebeu a cartinha. E aí ele negociou. No final, ele pagou $900 e tirou o software. Mas é complicado, entendeu? Então, tipo assim, não façam isso, porque hoje em dia eles estão caçando mesmo, entendeu? E aí é um perrengue que é brabo, porque a gente até entende, né? Porque, pô, é uma área que a gente tem que ter software, que a gente tem que ter máquina boa, que a gente tem que investir nisso, entendeu? Mas é uma coisa que, tipo, no início, todo mundo começa com as suas máquinas
Quero, quero. Todo mundo começa com Fusquinha 78, entendeu? Aí depois vai pegando os trabalhos, vai ficando nos lugares, aí você usa a máquina dos lugares, que são máquinas sensacionais, entendeu? Então, não sei o quê. E aí depois, com o tempo, você pega e fala assim: agora eu vou comprar uma maquinazinha lá para casa. Você vai dando uma melhoria no seu, no, na sua, na, na sua, na sua máquina de casa. É até para você pegar frilas, porque é uma área que também a gente pega muito frila, entendeu? Ah, legal. Então, Alguém tinha depois com. perguntado. Pega Alguém tinha perguntado bastante. no chat. Então, tipo assim, é bastante, pô. Faço frila pra cacete. Então, tipo assim, com o tempo, tipo assim, ah, eu quero pegar frila. Então, o ideal é você começar a trabalhar com a sua maquinazinha e tal, não sei o quê. Ficar local no lugar, começar a juntar uma grana, comprar uma máquina, depois você vai comprar uma outra máquina, depois você vai comprar uma outra máquina, entendeu? Tem uma hora que você vai estar com três máquinas dentro de casa, tá? Mas faz parte. O seu pai, sua mãe, sei lá, vão virar e falar assim: meu filho, você viu? É uma lan house isso aqui? Não, mas faz parte, entendeu? Mas é bom porque você tem que ter um. Você acaba tendo que ter um computador reserva. Por exemplo, meu Mac, ele morreu, como você sabe, né? Eu estou aqui com PC. Mas o meu Mac vai sobreviver, gente. Eu vou ter que trocar a tela. É, vai ser uma facada, né? Para trocar a tela dele. Entendeu? Mas aí, cara, então, tipo, mas tem que ter, sabe por quê? Porque pegar freela é bom, pegar freela lá de fora é bom, tá? Não só para Max Paint, mas para tudo, para motion, para 3D, então, não sei que animação. Pega freela lá de fora, porque aí você vai receber em dólar, o dólar tá alto pra caramba. Vai ser uma sensação maravilhosa. Entendeu? Quando eu fiz um freela para Londres, e eu recebi em libras, foi uma emoção muito grande. Que legal. Porra, foi muito grande. Então, tipo Imagino. assim, mas é aquilo, o dinheiro, você vai receber uma grana legal, então não sei o quê, pega, investe, aí para você chegar num momento na tua vida que você possa ter duas máquinas, uma legal e outra reserva para se dar alguma merda, um bom no break para não acontecer isso que aconteceu com a porra da minha tela de novo, que tá triste, eu coloquei até no meu Instagram lá ela, puta que pariu. Enfim. Aí é isso. E softwares originais, versão não comercial, versão estudante, entendeu? É isso, entendeu? E, cara, e não instala também muita coisa para também não sobrecarregar. Ai, mas a minha máquina, Lu, não é potente hoje. Beleza. Se você abrir o Photoshop, abra só o Photoshop. Não abra Photoshop, Nuke. Maya, 3D Max, tudo junto. Se você conseguir fazer isso, palmas para você, tua máquina tá boa. Mas não força, bicho, entendeu? Porque eles ficam putos, os computadores ficam putos, eles ficam estressadérrimos, entendeu? Então, e também, tá renderizando no Nuke? Cara, deixa ela paradinha renderizando. A galera de motion sabe disso, né? Não, não mexe, não mexe que ela tá renderizando, entendeu? E aí, no outro computador, você faz outras coisinhas e tal, não sei o quê, entendeu? Então, tipo, geralmente eu deixava renderizando no Mac, que Deus o tenha, mas ele vai ressuscitar, e ficava no PC fazendo outras coisas, e vice-versa, entendeu? Então, tipo assim, não coloca várias coisas para fazer na sua máquina, não testa, a gente quer testar, eu quero ver o limite. O limite é a explosão, cara, entendeu? Então, tipo. Começa assim, e aí, se sua máquina for uma máquina mais limitada, cara, um software por vez. Dá para fazer, não tem necessidade. Um software por vez, e cuidado com o Google Chrome, Firefox, essas coisas, porque aquelas tabzinhas malditas que você fica abrindo lá para ver, pá, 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 você vai ver matéria do Papel Pop para saber das fofocas, né? Você vai ver matéria do Globo.com, vai ver Netflix numa aba, pá, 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 pá. Cara, aquilo dali vai enchendo, e aquilo dali começa. Aquilo que deixa o teu computador lento, não é o teu PSD, não. Entendeu? Então, tipo assim, não abrir muitos aplicativos ao mesmo tempo, entendeu? Cuidadozinho com a máquina, essas coisinhas que, para elas não virarem o meu Mac, né? Ou pior, mas pelo menos eu não perdi o HD. Ô, Lu, deixa eu repassar aqui para eles então. Ó, gente, então é uma atividade que ela deu, porque nos nossos workshops a gente tem só essa prática de dar uma atividade simples para vocês praticarem alguma coisa, né, de um dia para o outro. A gente sabe que é pouco tempo, a gente sabe que nem todo mundo vai conseguir É, fazer. por isso que é uma coisa bem simples. Isso, eu sei quem não tiver Photoshop, nenhum programa, pode tentar. Quer dizer, o Affinity é gratuito? É isso? Tem um deles que é Não gratuito, sei, eu né? não Dá para sei, mexer? eu não sei, eu acho que é. Mas tem um outro também, que além dele também, tem o que. Qual é o outro que o pessoal fala também? Gimp?
Ah, Sei lá. gente, o pessoal que manja aí, coloca no chat para ajudar os Então, tipo colegas aí, os assim, que são pode ser Photoshop, pode gratuitos. ser o genérico, entendeu? É que nem na farmácia, sabe? Ah, não tem Dorflex, mas tem o genérico. Pode fazer no Isso. genérico. Então, gente, repassando, é para fazer um clean-up, né? Então, ela disse tirar aqueles cabos que estão ali no fundo, colocar um, né? Experimentar colocar um céu ali no fundo para fazer de conta que eles estão aí no ar. Então, é isso. No link que eu coloquei no chat, tem a instrução também, tá? Eu repeti a instrução lá. Lu, minha dúvida, porque isso entra no nosso drive aqui, eu preciso colocar uns limites ali. 100 mega é um tamanho razoável, esse limite, para as pessoas mandarem a imagem? Ah, mas eu acho que vai ser menos, né? Porque vai estar flet... eles vão mandar fletado. Isso. Então, posso deixar esse limite de 100 mega, né? É, e aí a galera manda fletada, pode mandar JPEG ou PNG fletado, o que vocês quiserem. Entendeu? Mas o ideal é Boa. JPEG para Fernanda abrir, entendeu? Isso. Ó, a galera tá escrevendo aqui Gimp, Krita é gratuito, Gimp. Então é isso aí, gente. Tem, Então, né? pode. Vai aí no que tiver. Fazer a atividade não é requisito para vocês ganharem Não. certificado de participação, tá bom? Então, Ah. quem não conseguir, fica tranquilo, só preenche o formulário com os dados para receber o certificado, tá? E quem quiser e puder treinar, é sempre super legal. Vocês vão aprender pra caramba fazendo. E amanhã a Lu vai mostrar alguns deles aqui, vai repassar algumas Show. dicas. Então, vai ser muito legal. Eu vou trazer algumas perguntinhas para a Lu. Daqui a pouco eu libero a Lu, fico mais um pouquinho aqui para ver quem mais tem alguma dúvida, tá? Então, fiquem Ok. tranquilos aí. Lu, salário. Galera perguntando aqui. Quem trabalha com match painting, dá para viver? Dá para sobreviver? Como é que é, mais ou Cara, menos? eu vou falar uma coisa. No início é complicado, mas depois não é tanto que você consegue comprar teu Mac explode, você não fica tão desesperado. Sim, gente, eu vou continuar falando disso porque é uma coisa que mexeu muito comigo, é meu bebê. Mas, por exemplo, eu não tô, sabe, meu Deus, meu mundo acabou. Não, tipo, cara, eu vou trocar a tela, fazer o quê, tá, não sei o quê. Mas, tipo, dá para você sobreviver, dá para você pagar tua gasolina de R$ 7. R$ 7, entendeu? Que é Dá isso, né? para você pegar e investir no seu computador em casa, entendeu? Agora, principalmente se você... você pode também ter o teu trabalho fixo e também pode pegar freelas. Aí, se você pegar... Mas cuidado com os horários, tá? Eu tenho uma amiga minha que tá fazendo três, não sei se ela tá aí, a Beta. Ela tá fazendo três freelas, mas tá rica. Tá rica, não deve estar aí, não. Deve ter ido pra Suíça. Sacanagem. Ainda não Ela escreveu, é. é de Motion. Hã? Ainda não escreveu nada. Vamos ver se ela Ela escreveu é de qual. Motion. Aí, o que que acontece? Ela tá fazendo três freelas. Inclusive, ela trocou de computador e tal, não sei o quê. Então, tipo assim, tem muita gente que pega freelas para poder pagar viagens. Ah, pô, eu quero pegar e viajar. Eu quero pegar e comprar um computador. Teve um amigo meu que pegou pra caramba a freela para trocar de carro. Que ele falou, cara, ele ficou um ano fazendo três, quatro freelas que estavam pagando legal, entendeu? A mesma coisa que o salário. Aí você pega o teu salário, mais os freelas, mais não sei o quê, nananã, e você... Tem meses que você pode ter um boom. Você vai fazer isso aqui, ó. Entendeu? Agora, a pandemia também deu uma freada, não só na área de VFX, mas em todas as áreas. Entendeu? Só que agora o mercado, não só de VFX, todos vão ter aquele boom de novo. Entendeu? Então, tipo assim, dá para sobreviver. O ideal é você, primeiro, foca num freela. Tá começando? Foca num freela. Foca num trabalho. Depois que você já tiver, tipo, agora eu tô de boa, tá, não sei o que, agora eu tô entendendo, dominando, seguro as pontas, aí você já vai conhecer pessoas na área para tirar dúvida, tipo, pô, cara, tá dando essa porra aqui, não sei o que tá acontecendo, tá, não sei o que, você já vai ter essa galera para você ter esse network, entendeu? E aí depois você fala assim, pô, vou pegar um outro freela agora, bacana, entendeu? Porque, porra, sabe, pegar mais uma boa grana, pegar um outro freela, e também... agora também fujam também muito disso que tipo assim, ah, uma freela lá fora paga mais. Depende do lugar. Na Índia não. Na Índia não paga bem, porque lá para porque o dólar na Índia tá da moeda deles é 15, 15, sei lá qual é a moeda da Índia, pro dólar. Um dólar na Índia é como se fosse Eita, R$ 15, entendeu? É um sim. absurdo. Então, tipo assim, não vale a pena. Aí, então, tipo assim, ah, então vale a pena pegar freela aonde? Cara, Inglaterra é maravilhoso.
caso da Libra. Japão, que eles te pagam em dólar. Você tem que deixar isso claro para pagar em dólar e deixar o teu preço, o Japão. E os japoneses, eles são muito, eles admiram muito o bom trabalho vindo de fora. Entendeu? É uma coisa impressionante. Eles têm um respeito, uma admiração por trabalhadores que vão fazer trabalhos com eles, porque eles colocam você num patamar, porque para você, para eles terem te chamado, e a galera tem essa cultura deles de achar incrível, de respeitar, entendeu? Canadá, Estados Unidos, Austrália, entendeu? Então, tipo, você pode pegar e fazer freelas, e São Paulo também tem várias produtoras. Você pode pegar, fazer um freela lá, faz um aqui, faz uma colar, faz um aqui. Geralmente você pode pegar um freela que vai durar 2 meses, 3 meses, mas aí você decide se você vai querer ganhar por hora, ou por mês, ou por semana, E é entendeu? mais networking mesmo? Ou você tem alguma outra dica de onde pegar os trabalhos, onde ver o que está rolando? Então, que acontece? Hoje em dia, chegam para mim mais indicação. Galera que trabalhou comigo me indica, entra em contato comigo, papapá. Mas no início, o que acontece? Você tem que ir nesses sites, ArtStation, conversar com a galera no LinkedIn, entendeu? Você fazer um portfólio, fazer um reel. Sempre esses videozinhos que eu mandei. O Demo Reel você faz com os seus trabalhos pessoais mesmo, autorais mesmo. Você faz seu Demo Reel e tal, não sei o quê. Manda para pessoas da área que você quer. Manda, sim. Pode mandar, não é invasivo. Você manda e pergunta: poxa, o que que você acha aqui? Meu nome é fulano de tal e tal, não sei o quê. Vão ter pessoas que não vão te responder, mas vão ter pessoas que vão te responder, vão te dar um feedback legal, o que que você tem que mexer, o que que você não tem que mexer. Saiba filtrar esses feedbacks, altere o que você tiver que alterar. Você vai fazer um, dois, três. Se você perceber que você fez um reel e, cara, não tá dando em nada, faça outro. Faça outro, faça outro. Pergunte network, pergunta pra galera, tipo, o que que você tá achando e tal, não sei o que. Ah, mas eu não conheço, vou mandar uma mensagem pro cara, porra, que eu não conheço. Cara, se apresente. Chega e fala: oi, sou fulano e tal, não sei o quê, tá, meu reel, tá, não sei o quê. Vão ter pessoas que vão olhar, vão pegar, vão responder e tal, não sei o quê, entendeu? Então, tipo, a galera nessa área, a maioria responde. E principalmente gringos. Gringos respondem pra caramba. Sabe? Você troca feedback, gringos responde pra cacete. Teve um cara que me deu uma puta dica, a gente ficou batendo muito papo, e o cara, ele é da Ueta Digital. Entendeu? Da Nova Zelândia. E viu meu reel, ficou trocando ideia comigo e tal, não sei o quê. Então, tipo assim, vão ter pessoas que não vão, às vezes, porque realmente a pessoa não tem tempo, ou não vê e tal, não sei o quê, mas vão ter pessoas que vão falar assim: ah, vou ver. E aí gosta do teu reel, acha bacana, e começa meio que tipo: pô, você tá começando, né? Então, pô, vamos fazer um negócio aqui e tal, não sei o quê. E aí você vai lá e faz. Aí, se você tiver dúvida de: porra, mas quanto é que eu cobro? Você tem que levar em consideração luz, se você vai ter que alugar um software. Por exemplo, tem gente que aluga o Maya, tem gente que aluga o Nuke, tem gente que, né? Você vai ter que levar em consideração isso tudo, entendeu? E também pergunte para profissionais e tal, não sei o quê. Nunca pergunte para a pessoa que vai te contratar, né? Quanto é que você ganha, porque o cara vai falar assim: ah, acho que R$ 100 tá bom. Não, pô, não pergunta. Pergunta para a galera em off, tipo: pô, mas vem cá e tal, não sei o quê. E o que que você vai ter que fazer? Entendeu? Tipo: ah, vou ter que fazer isso aqui, quanto é que você acha? Que aí, para ver o nível de dificuldade e tal, não sei o quê, até para ter uma grana que pelo menos você pague algumas contas, algumas coisas e tal, não sei o quê. E aí você vai pegar aquele trabalho depois, você vai colocar no teu reel, e aí você vai pegar e você vai divulgar novamente, e assim você vai criando uma rede, um network, entendeu? E aí mesmo daqui a pouco vai começar a ver, vai te chamar, vai perguntar, vai não sei o quê, e você vai fazer uns trabalhinhos. Você vai pegar um job fixo, fica nesse job fixo, vai pulando, não é feio você: ah, mas eu fiquei 3 meses na Globo e agora eu tô sei lá onde, aí eu voltei para a Globo. É uma dança das cadeiras, entendeu? É bom porque você pega experiência. Agora, seja uma pessoa sincera, seja uma pessoa honesta, seja uma pessoa boa de trabalhar, não seja um jackass, não seja um jerk, entendeu? Não seja uma pessoa difícil de trabalhar, seja uma pessoa que saiba escutar, saiba entender críticas.
Não leve para o lado pessoal, entendeu? Qualquer coisa, se você for uma pessoa muito estressada, muito pau da vida, a gente sempre pode fazer uma terapia. Terapia tá aí, faça uma terapia legal, entendeu? Saiba ser legal com seus colegas, entendeu? Compartilhe o teu conhecimento, que vão compartilhar coisas com vocês. Você entendeu? E aquele coleguinha de hoje que você é babaca, amanhã ele pode ser teu supervisor, pode ser teu lead, e é aquele cara que vai te barrar numa parada. Então, tipo assim, seja de boa, evite confrontos, evite estresse, entendeu? Você vê que se você realmente pegar uma pessoa que é meio difícil para trabalhar, cara, não dá muita intimidade, seja 100% profissional, entendeu? Mas a maioria, graças a Deus, que eu trabalhei são pessoas incríveis. Não, sério mesmo, se fosse meter, eu ia falar, cara, tem uns caras que são pessoas incríveis e tal, que você chega e já chega, tipo, e você vai trabalhar num ambiente que é equipe, entendeu? Sim, Então, muito tipo, você legal. tem que chegar já com aquele negócio de equipe, tipo, vamos dividir as tarefas? Como é que a gente vai fazer? Como é que a gente quer? Olha, o meu forte é clinando, o meu forte não sei o quê. Qual é o teu e tal, não sei o quê. Para mim que já dividir as coisas, entendeu? Eu tenho uma dupla agora Perfeito. de Max Paints, que é o Sérgio, e é maravilhoso porque, cara, a gente meio que a gente nem se conhecia, e a gente fez um call para bater papo e tal, não sei o quê, para dividir as coisas e tal, não sei o quê, e a gente chegou num nível bacana de trabalho que, por exemplo, eu tive dentista, e aí ele não, vai lá que eu seguro as pontas. Aí ele teve que buscar a filha dele no colégio, não, vai lá que segura as pontas. Se tiver uma operação para fazer do teu trabalho, me diz onde está o teu PSD, que eu pego e faço, pum, beleza. Então, tipo assim, esse trabalho Legal. aqui que é bacana que rola, Sim. entendeu? Então, tem que entrar com essa cabeça. Não é tipo assim, ah, eu vou ter que ser filho da puta para crescer e tal, não sei o quê. Não, Ai, você que precisa legal, amor. compartilhar. É isso. Muito legal. Além de Friou, você aqui mostrando, hein? muito frio mesmo. Além de você falando aí de, né, toda a parte técnica, mostrando tudo pra gente, ainda esse lado de comportamento, né, de encarar as coisas, o lado terapia aqui, que foi sensacional mesmo te Sim, ouvir, sim. apaixonante. Sim, mas esse lance da terapia é verdade, sabe por quê? Porque é um trabalho que, apesar de você ficar num ambiente bem-humorado e tal, não sei o quê, é um trabalho, vamos falar sério, é um trabalho estressante, entendeu? Como qualquer outro trabalho, mas é um trabalho estressante, é um trabalho que envolve muito da tua criatividade. Tem dias que você não vai estar legal, tem dias que você não vai estar no pique Sim. e mexe muito com o teu emocional. Entendeu? Então, tipo assim, é bom você, tipo assim, ah, não tô me sentindo legal, não tô uma vibe de legal. Já tive vários colegas assim, e é uma área que realmente tem muita gente que tem piripaque emocional, é uma coisa normal, entendeu? Então, tipo assim, não tá legal, faz um acompanhamento, faz uma terapia. Não é porque você tá fraco, não é porque você tá maluco. Porra nenhuma. Eu fiz psicologia também, entendeu? Então, fiz faculdade de psicologia, mas eu abandonei, porque eu achei Freud um saco. Mas eu acho que a gente tem que fazer terapia sim, até para, porra, lidar não só com o trabalho, com o pessoal, com a vida e com esse corre todo, porque o mundo hoje em dia tá muito estressante, tá uma parada muito. E para você meio que alcançar um nível de tipo, não, para não surtar, simples assim, para você não surtar, entendeu? E aí é bacana, entendeu? Porque não é todo dia que você vai ter um ambiente de rir, rir, ha, ha, ha no trabalho. Vai ter aquele dia que você vai estar, que a galera vai estar todo mundo tenso, com corda no pescoço, entendeu? Então, tipo, e tem gente que, pum, desmaia, entendeu? Então, tipo, respira, relaxa. Não é também impossível, não é uma coisa tipo, caramba, fudeu. Não, é difícil, mas não é impossível. Como a vida é, entendeu? Faça uma terapia, meditação, toma uma cervejinha no final do dia para reclamar da vida, com os coleguinhos, entendeu? E pronto, vida que segue. É isso. Maravilha, Lu. Bom, chegamos ao fim desse nosso primeiro dia do Ah, tem que falar workshop. o meu Instagram, né? Já coloquei aqui Ah, tá. O no. Zipo VFX e o Lua Zambuja. É que tem uma foto de um Isso. cachorro, gente. Coloquei no chat para eles aqui, vou colocar de novo. Beleza. Bom, gente, as perguntas que não foram respondidas, né? Ah, porque eu não vi, gente. Eu não tô Hoje vendo. tentem. Não, mas também porque a gente tem um tempo aqui, né? Não vai responder tudo. Mas tragam amanhã de novo. Amanhã a Eu vou Lu tentar vem, entrar vai no pelo trazer. computador, sem ser no aplicativo, que pelo computador eu consigo ver as perguntas e já respondo. A Boa. imperativa falando, a imperativa. Então, não sei se é uma boa ideia, senão você não vai chegar. A gente vai acabar o evento meia-noite. Brincadeira. A gente, é que várias pessoas, algumas perguntas são feitas e depois você já vai automaticamente respondendo, né? Vai responder Sim, um sim, assunto, sim, acaba sim. já abarcando aquilo. Mas o que não foi respondido, trago amanhã de novo, tá, gente? Beleza.
para a gente tentar responder. E eu vou liberar a Lu, mas eu vou repassar com vocês todas as informações da atividade, tá? Lu, galera amou aqui, Uhul! ó, digitando com os pés, tá aplaudindo muito. Muito bom. E então nos vemos amanhã aqui às 7, tá, Beleza. Lu? Tá bom. Muito Amanhã, obrigada, foi galera, eu vou mostrar para demais. vocês o making of do curta do Chris Tex, que tá bem maneiro. A gente fez um, tá, a gente está fazendo um live action de um mangá. Quem gosta de mangá? Que E aí, tipo legal. assim, tem um pouco, tem até um pedacinho de Maia. Olha o Maia aí, entendeu? É pedacinho de Maia e tem coisas de concepts também, coisas bem bacanas. E amanhã eu vou trazer para vocês. Ah, e também eu acho que esqueci de mostrar o making of do castelo, aquele que está no na arte Na arte de do divulgação, evento. né? Esse castelo Ah, tá aqui, tá no legal. Mac, tá no Mac. Aí eu tenho que pegar do Mac, né? Então Tá valeu, gente. bom, a gente tenta Brigadão mostrar aí. amanhã. Obrigada, Desculpa os Lu. palavrões, galera. Desculpa Que isso, qualquer uma coisa. delícia, E delícia galera do 3D demais. Max, eu não odeio 3D Max, tá, gente? Fica Um beijão, até tranquila. amanhã, Até gente. amanhã, Lu. Beijo, Tchau. tchau, tchau. Bom, gente, quero agradecer a presença de todos vocês aí, ficarem com a gente o tempo todo animados, conversando com a gente aqui no chat. Quero lembrar que essa live de hoje e a de amanhã ficam gravadas no canal da EBAC online no YouTube. Acabei de colocar de novo o link aqui no chat, tá bom? Podem passar para alguém que vocês acham que queira ver, alguém que não veio ontem, mas quer vir amanhã, pode vir, tá bom? Esse era um recado. A segunda coisa, já garantiu seu desconto no nosso curso de Matte Painting? Não perca essa oportunidade de clicar no botão durante o evento. Olha só, deixa eu mostrar uma coisinha aqui para vocês. Quero mostrar a página do curso aqui, ó, no nosso site, no site da EBAC. Então, é uma página bem detalhada aqui, que tem tudo aquilo que eu falei no curso, no durante o evento, quando eu apresentei, e tem também isso aqui, ó, aquele programa detalhado, tá vendo? Ó, tudo que tem em cada módulo, vocês podem abrir aqui e dar uma olhada, que vai falar tudo que tem dentro de cada um deles, tá? E no fim, aqui dessa página, também tem perguntas frequentes, ó, um FAQ, tá bom? Quem vai direto no site, ó, os 20 primeiros alunos ali para essa próxima turma, direto no site, tem direito a um desconto, que vocês vão ver que é menor do que o desconto de quem está no evento, tá? Então, não façam a matrícula de vocês pelo site direto, façam clicando no botão embaixo da nossa tela. Lembrando que pode clicar no botão que não vai se matricular automaticamente, tá? Você ainda vai ter a oportunidade aí de conversar com a nossa equipe. Era isso. Deixa eu ver o que mais. Ah, deixa eu mostrar para vocês aqui. Então, eu gosto de trazer aqui uns depoimentos de quem já estuda o EBAC, né? Então, tem um depoimento aqui da Lara, que é a nossa aluna do curso de Filmmaking. Estou adorando o curso de Filmmaking da EBAC, superou minhas expectativas. Os tutores oferecem uma perspectiva prática e direta sobre o campo, que é extremamente necessário e tem me proporcionado grande aprendizado. Indico muito. Eu trouxe esse depoimento dela justamente por isso mesmo, porque para falar para vocês que, para quem não conhece, os nossos cursos têm esse perfil, eles são super práticos mesmo, tá? Vocês vão desenvolver várias atividades práticas durante ele, ter esse retorno dos tutores, tá? Então, relembrando, quem está participando do evento tem 50% de desconto no nosso curso online de Matte Painting, leva ainda sem custo um segundo curso totalmente grátis, que é o Photoshop do Zero ao Pro, mais um ano de licença grátis do NUC, mais um mês de curso de inglês na EF English Live, e recebendo ainda o apoio dos recrutadores do nosso centro de carreiras para te ajudar nessa entrada no mercado, tá? Esse valor pode ser parcelado em 12 vezes sem juros, e você pode clicar tranquilamente no botão embaixo da tela que você não vai se inscrever automaticamente no curso, só vai iniciar uma conversa com a nossa equipe que já vai saber que você tem direito ao desconto. Compartilhei com vocês no chat um link que está fixado no topo do chat, um formulário por onde vocês vão colocar os seus dados para emissão de certificado de participação. Vocês vão preencher uma vez só, que é para enviar a atividade que a Luciana pediu para quem for enviar. Quem não for enviar a atividade, é só preencher uma vez esse formulário, até amanhã também.
E aí a gente já vai ficar com os dados de vocês para a emissão do certificado, que será um certificado de 4 horas, correspondente a 2 horas de hoje mais 2 horas de amanhã, tá bom? Quem enviar a atividade até as 16 concorre a uma bolsa integral no nosso curso online de MadPaint. Se você não conseguir fazer a atividade, tudo bem, envie os dados do certificado, mas a atividade ela é muito importante para a questão da bolsa, tá? Não do certificado, mas da bolsa. O resultado da bolsa sai na sexta tarde no Instagram da EBAC Online. Então, a bolsa não é sorteio, é um critério de participação, então enviar a atividade conta. E também é muito importante a gente ver o que vocês vão responder para aquela última pergunta do formulário, tá? Depois que vocês olharem lá, vocês vão entender. Deixo com vocês o canal aqui, nossos canais de comunicação. Podem mandar as suas dúvidas, perguntas para a gente aqui em qualquer momento, tá bom? E não se esqueçam que quem fica com a gente até o fim da aula de amanhã vai ganhar um presentinho especial aí, tá? Eu vou interromper o compartilhamento, vou ver se vocês têm alguma dúvida aqui no chat. Podem aproveitar e perguntar. Opa! Vamos ver. Isso. Lá no formulário, dentro do formulário, tem um link de onde vocês vão baixar aquela imagem original dos caras pendurados pelos cabos, tá? Isso tudo tá no formulário. Sugiro que vocês já abram já o formulário, gente, para testar. Vai que vocês têm algum problema para abrir aí bem na madrugada. Aproveita que eu tô aqui e já testa isso já, tá bom? Olha lá, maravilhoso. O formulário a gente só envia amanhã. Isso, Renata, até, o limite é até as 4 da tarde, para que a Luciana tenha um tempo de dar uma olhada nas atividades, né? Então, se não for enviar a atividade, aí tudo bem, pode enviar o formulário até agora, se vocês já quiserem, só com os dados para o certificado, tá? Se for enviar a atividade, você vai ter que fazer, né, tudo, e pode enviar amanhã até às 16. Perfeita live, bem-humorada, meia lua, demais, né, gente? Tô seguindo no Insta, isso aí, Luciana é top, top. Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida. Bruna, eu vi a sua pergunta, tá? A gente traz amanhã para a Lu de novo, mas ela já falou bastante do workshop, né? Tenho a impressão de que ela vai responder que sim. O número para colocar é do Whats ou ligação? Pode ser o Whats, Radija. É mais assim, se você ganhar a bolsa, se a gente não tiver conseguindo contato por e-mail, e aí a gente pode tentar ali por esse número que você deixar, tá bom? Se tiverem mais dúvida, gente. Ah, já sei o que eu vou fazer. Enquanto vocês tentam abrir aí, eu vou mostrar para vocês o teaser do nosso curso de matte painting, que é show de bola. Ai, peraí. Acabei colocando ele muito rápido. Vamos ver se vai rolar, hein? Se por acaso ele for sem som, vocês me avisem, mas eu acho que eu estou selecionando tudo certo para aparecer com som. Tudo que você assiste hoje, sejam séries, filmes, publicidades, passam por uma equipe de pós-produção. Hoje em dia, não existem grandes produções sem um profissional de matte painting. Era dificilmente uma pessoa fazer um matte painting em casa. Hoje em dia é acessível. Se tiver com um notebook bom num restaurante, ele pode fazer um matte painting. E cada vez mais precisamos de profissionais capacitados. Por isso esse curso é bem importante para você. Sou Rafael Casagrande. Eu sou Luiz Dourado. Somos os professores de matte painting para cinema, games e publicidade na EBAC. Eu sou coordenador do departamento de arte aqui da O2 Pós, que é a casa de finalização e VFX da O2 Filmes. E eu sou compositor digital. O profissional de matte painting é um profissional que agrega muito para a qualidade estética de um filme, de executar tarefas que parecem surreais só com o uso de um computador. Seja uma cena épica onde você tem que ter uma cidade futurista ou uma montanha atrás do protagonista, ou uma cena onde você tem que ter dragões voando, montanhas e castelos, tudo isso faz parte do matte painting. Durante o curso você vai desenvolver 2 projetos de matte painting. Esse curso foi pensado para você que quer criar cenários incríveis com pintura digital, photobashing, integração. E se você for um artista visual que quer ampliar seu conhecimento,
este curso também é para você. Hoje em dia, o artista digital, ele precisa de poucas ferramentas de hardware. Nas nossas aulas, você vai aprender a mexer com as ferramentas Adobe Photoshop, Blender e Nuke, que é a ferramenta padrão na indústria de audiovisual atual. Te vejo no nosso curso online. Eu falando aqui, ó, e não tinha ativado minha câmera, não tinha voltado meu microfone. Bom, vocês viram, né? Deve vocês conhecerem um pouquinho mais dos nossos professores aí, dos professores do curso. Vou deixar a página do curso aqui para vocês também, aquela que eu mostrei, tá? Se vocês quiserem dar uma olhada lá depois com mais detalhes, fiquem à vontade. O Érico está perguntando do workshop, né, de concept. Então, a gente vai fazer workshops aqui de vez em quando, tá, Érico? É, em breve deve ter um de concept, sim. Olha só, no site da IBAC, você tem aqui essa parte de cursos, né, onde ficam nossos cursos divididos por áreas aqui. Vocês, inclusive, não sei se já conhecem, tem várias áreas para vocês indicarem aí para amigos, familiares que vocês saibam que tem interesse, ó, design, programação, audiovisual, games, marketing, software, negócios. Alguém até falou de games hoje, né? Então, aqui, ó, tem cursos de games ali também. E aqui no webinars, vocês veem todos os nossos eventos. Olha só, a gente está com vários eventos acontecendo agora, tá vendo? Ao vivo aqui, essa é a galera que está fazendo eventos de outras áreas aqui. Então, aqui ficam os nossos eventos. A gente está aqui, certo? No da Lu. E aí, aqui, ó, já estão eventos de outros dias, ó, até da outra semana já tem eventos aqui. Então, é por aqui que vocês ficam sabendo. É, esse já foi transmitido. Então, é aqui que vocês ficam sabendo os eventos que a gente tem aqui a cada semana, tá bom? Então, geralmente, a gente abre uma semana antes. Ó, agora estão abertas as inscrições da semana de 28 a 30, né? Para vários eventos aí. E, então, fica dando uma olhada, Érico, porque logo mais vai aparecer, sim, algum aí de concept, tá? Deixa eu ver se temos mais algum. Érico, ah, não sabia, legal. Ah, imagina. É, workshop, né? Evento, mesmo tem evento normal, tipo um web, né? Bate-papo, a gente tem com uma certa frequência até. No canal da IBAC Online no YouTube, a gente tem também os eventos gravados anteriores. Se você quiser dar uma olhada, você pode procurar ali pela palavra-chave, né? Vou até colocar aqui de novo, ó. IBAC Online no YouTube, tá? Se você vem aqui, você pode... Vamos ver assim se a gente acha fácil. Concept Art, ver o que já teve aqui de concept. Não estou conseguindo, né? Vídeos, acho que é aqui que eu tenho que ver. Concept Art. Ai, não estou conseguindo. Por que será? O que eu estou fazendo de errado? Será que é porque eu estou... compartilhando? Ah, não, estava conseguindo. Aqui, ó. Aí você pesquisa concept aqui, você vai achar vários eventos que já aconteceram, ó. Então, a gente tem aqui, concept é um grande guia do jogo. Ups, grande guia do jogo. Esse aqui foi um evento que eu fiz com Venceslau, um concept artist maravilhoso, uma demonstração de criação de personagens, ó, aprenda concept para games, desvendando projetos em concept. O que é concept art? Faça filme de animação. Esse aqui ficou Rosana Urbis, maravilhosa também. Então, é isso. Tem, ó, tem outros de matte painting também, eventos que a gente fez aqui com matte painting. Então, no canal da IBAC Online no YouTube, vocês procuram pela palavra-chave aqui, ó, vocês vão achar os eventos anteriores que a gente fez já sobre os assuntos, tá bom? E aí dá para vocês darem uma olhada também, conhecer aí excelentes profissionais para poder seguir na rede, nas redes e tal. Érica falou que vai olhar, bacana. Bom, gente, então nos vemos amanhã às 19, tá bom? Aqui, no mesmo link que vocês receberam. E é isso. Então, se der, façam a atividade, porque é sempre legal, né? Vocês têm uma oportunidade aí de treinar, ouvir feedback da Lu amanhã. A gente aprende também com os trabalhos dos colegas, né?
Então, mesmo que ela não selecione o seu, vai valer muito a pena mesmo assim. Ela vai apontar coisas nos outros trabalhos que talvez você também tenha feito no seu, tá bom? Então, é isso. Muito boa noite. Obrigada mais uma vez pela presença de todos e até amanhã, tá bom? Tchau, tchau.